Isto é Havaí de hoje é um oferecimento de Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias, Acaute Visual, transformando sua ideia em vídeo, Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis, unidades em barreiros e areias, Top Cell, acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas, Casa dos Parabrisas. Vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240 1600. Nessa você pode confiar. Frango e fritas, crocante sem igual. Restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica. Cantinas a bote, quantidade com qualidade. Uninter, a melhor instituição de ensino à distância. vai. Bora Opa. Fala nação Havaiana, tá começando mais um episódio do podcast Isto é Havaí e hoje pra gente falar um pouco desse período sabático de treinamento, intertemporada, sei lá o quê, como é que a gente pode classificar, o tipo, Havaí classificou como intertemporada aí, até lançou um vídeo hoje, também falar aí das, das notícias que estão rolando né, apesar de não serem muitas acontecendo, Havaí... Meio devagar no mercado, mas a gente até colocou aí a saída do Douglas Bacelar é a possível chegada de um lateral direito que a gente vai debater aqui na, nas próximas horas. Mas para isso a gente conta com a participação de todos vocês aí nos comentários com a gente. Já vejo uma galera comentando aqui. O Gregor está por aí, Luiz Fernando correia de Souza também, o Mulito, o Valmir Vieira Filho, o Rodrigo. E você que tá aí assistindo e não tá comentando, deixa o seu comentário. E aproveita também para mandar o link para o amigo havaiano, para a amiga havaiana, para a galera que gosta de Havaí, gosta de falar sobre Havaí. Vem aqui, bora comentar, vamos falar de Havaí nessa quinta-feira à noite, debater tudo que envolve o nosso clube. Beleza? Também queria convidar, né, quem ainda não é membro do nosso canal, a se tornar membro. Tem um botãozinho aqui embaixo, está ali embaixo do Diego Canhete ou do Felipe Leite, não sei qual dos dois mais precisamente. Tem um botão escrito ali: seja membro. E clicando nesse botão, tu ajuda o nosso canal com uma quantia né, de apenas R$ 4,99 e tu tem alguns benefícios, como poder dar nota para os jogadores, ter um grupo exclusivo no WhatsApp, ter preferência aqui nos comentários, participar das nossas transmissões de jogos, que vão voltar aí para a Série B a todo vapor, programa exclusivo com os membros do canal também e também os sorteios exclusivos, como a gente já fez vários sorteios aqui Junto com os nossos patrocinadores, já sorteamos é, Costela lá com a ótica Maria, a, já teve também Consumação na Casa de Carnes Marrone, já teve livro do Havaí, dicionário do Havaí, um monte de coisa. Então, R$ 4,99, dá uma moral grande para a gente e a gente dá essa moral também para vocês, traz todos os sorteios e tudo que a gente conseguir para agradecer pelo apoio de vocês. Junto com vocês, membros do canal, também nos apoiam. A Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias na Avenida Delamar Mar, José da Silva, número 100, no Cobrasol. Sol. A Cauti Visual, transformando a sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Top Cell, acessórios para celular e presentes personalizados. Casa dos Parabrisas, vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas, Crocante sem igual, restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica, Cantinas Abote, quantidade com qualidade, e o a melhor instituição de ensino à distância. Beleza, galera? Esses são os nossos apoiadores. Se você também quer se tornar parte dos apoiadores do é Havaí, entre em contato com a gente aí, que vamos fazer uma parceria bem legal e continuar crescendo o nosso canal aí, o é Havaí. Beleza? É, hoje estou eu aqui, Fernando Leite, com o Felipe da Costeira, Felipe Leite, Diego Canhete. Vamos aí nos embalos da quinta-feira à noite até a hora que vocês quiserem, hein? até a hora que o assunto render, vamos falar de Havaí aí pelas próximas horas. Então já peço também para deixar o like, que ajuda bastante. E claro, de novo vou repetir essa. Manda o um linkzinho para a galera aí. Vamos disseminando o Havaí por aí. Beleza? Vou dar boa noite então para o nosso Diego Canhete. E aí, Canhete, tudo certo? Queria mandar um salve diretamente de Birama e a toda a nação havaiana. Boa noite, Fernando. Tudo certo? Boa noite, Costeira. Boa noite, Felipe Leite, boa noite a todo mundo da audiência aí, boa noite aos nossos membros, né? É, tudo certo, cara. Vamos falar de Havaí aí, vamos falar sobre as novidades, né? Vi que já tem perguntas sobre reforços aí. Aí no momento certo aí do debate eu passo esses, essas notícias que nós temos aí. E por que, que o Havaí não anunciou nada ainda até agora, né? Boa noite para todo mundo, vamos fazer um bom programa. Isso aí, boa noite Felipe da Costeira, tudo bem? Fala Fernando, boa noite, boa noite Canhete, boa noite Felipe Leite, boa noite para todo mundo que está aí na audiência junto com a gente nessa noite quente de quinta-feira, um calor para cada um, eu tava passando dificuldade aqui com o ar-condicionado, mas agora já tá tudo alinhado. Calor eu não passo nesse momento, a gente tem muito o que abordar na noite de hoje. Hoje vamos sortear duas canecas aí para quem é membro do Estrevo aí, então já chega junto aí. Duas canecas de chope do Isto é para quem é membro do canal. Daí tem um botãozinho aqui embaixo para quem está chegando agora, escrito Seja Membro. Clica nele, R$ 4,99 por mês. Você ajuda o Isto é Havaí, e ainda participa de sorteios, de canecas, de camisas oficiais do clube, é, brindes dos nossos patrocinadores, da Casa de Carnes Marrone, da Ótica Maria. Enfim, seja membro do canal, que além de ganhar brindes, você ajuda o canal a crescer cada vez mais e mais. Hoje o Estrela Bahia tem mais de 6.400 inscritos e a nossa meta é ir cada vez mais longe e se tornar cada vez mais a voz do torcedor havaiano. Então chega junto, a noite é longa, a gente tem muito o que abordar aí, mesmo com o time parado, tem assuntos, tem jogador chegando, jogador, graças a Deus, saindo. Então segue o baile aí. E boa noite também para o Felipe Leite, tudo bem, cara? Boa noite, Fernando. Boa noite, galera. Tudo bem? Sim, mais uma live aí. Bora comentar o Havaí um pouquinho. Claro que não tem tantas coisas assim para se falar, porque não tem jogo. Também poucas especulações aí, mas dá, dá para comentar, né? Sempre tem assunto para falar de Havaí. Então, bora, bora abordar essas questões que, que ocorreram com o Havaí aí durante essas semanas. Então vamos lá, a galera já tá participando aqui com a gente também, mas antes de passar na galera, eu queria aqui, né? Porque a galera sempre diz, pô, vocês só criticam, só criticam, então pô, vamos, dar um, vamos elogiar. A gente critica quando é para criticar e elogia quando é para elogiar. Então, eu queria relatar que hoje eu consegui ir lá retirar a minha famosa e lendária camisa do centenário, está aqui no pacote. Passei lá na, na Secretaria do Havaí e queria registrar aqui: já até veio um áudio para a Cacá também, que eu fui muito bem atendido na Secretaria do Havaí. Então, o Havaí é, estreitando o seu relacionamento com o torcedor, né? Até esqueci de perguntar o nome da menina que me atendeu lá, mas depois a Cacá me passou: foi a Amanda. Então, show de bola o atendimento assim e, re, e falar para a galera, né, que ainda não foi lá, assim como eu, tá se enrolando para retirar a camisa do centenário, retira lá que o atendimento tá show de bola na secretaria do Havaí, então ó, o costeira já tirou a dele lá também o Felipe eu sei que tirou lá no os pacotinhos premiados lá da galera que foi sorteado no começo mas sim vamos dar né um feedback positivo também porque agora a gente vai dar alguns negativos provavelmente então vamos começar elogiando que agora que a gente vai começar a descer a lenha é mais vale o vale... Fernando mas vale citar que a gente está elogiando o atendimento e tudo que foi feito ali na hora que tu retirou, mas a gente também tem que lembrar que essa camisa era para sido entregue em setembro do ano passado. Não, sim, mas vamos pegar um ponto positivo aí, né? Sim, sim, sim. O... Vamos lá então, aqui a galera já participando também, o Rodrigo falando ali, já está participando, o Janga do Santinho, o Robson Lessa dos imbebáveis presente aí, boa noite, Robson. Membro do canal já de longa data, Marcelo Mafezoli, Robson Luiz, falando aqui: ó, boa noite, fãs do Júlio. Só para avisar a vocês que o vou estar de férias, voltamos em 2025. Calma. E o, o Kibe, que muda de nome toda, toda semana agora, que é o Busset perto de Judson, falando: boa noite, para vocês ainda resta alguma esperança de acesso? Vou pegar essa... essa pergunta do Kibe, então, para a gente começar aqui. Porque na terça-feira, terça-feira, né, teve reunião do conselho deliberativo, onde a diretoria executiva foi convocada a prestar esclarecimentos acerca do desempenho é, desportivo do Havaí. E assim, é, por mais que tenha sido a diretoria executiva convocada, eu acreditava que seria o, o Freeland estaria lá também e a gente poderia fazer indagações para ele. Mas, para minha surpresa, não, só estava o Júlio, que é um ponto positivo também, o Júlio dando a cara a tapa ali. Só que assim, como já aconteceu inúmeras vezes, né? Desde que o Júlio assumiu, é, sempre as mesmas respostas, aquele. Vamos, vamos dizer, né? Na, no linguajar da rua aí, famoso blá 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 de sempre, o mesmo discurso, e assim agora. Puxando o gancho para a pergunta do Kib, né? Esperança de acesso. Cara, depois do de que eu vi lá, assim bem desanimador, tava aí, assim, parece que o, o Júlio quer provar que tá certo com o Barroca e vai insistir com ele, sabe-se lá até quando. E teve até uma frase que ele falou que até o Felipe que, que me escreveu lá, que ele estava acompanhando remotamente a, a reunião, né, Felipe? É, como é que é que é a frase? que ele frase assim que demonstra o momento do Havaí, na minha visão. Ah, eu, não, eu não me lembro aos certo mas eu vou pegar certinho. Né, se tu, tu falasse assim, antes... Pega, já pega certinho aí. aí a frase. Mas é uma frase que demonstra como a gente está tá meio perdido. Assim. O presidente do Havaí parece estar perdido no, no meio do baile ali. e Sim, aí vem a pergunta. né Vocês têm alguma esperança de acesso... Ah, Vendo ah, os outros times que a gente vai disputar, eu acho que o meio de tabela é o mais sensato hoje. Prova aí, o Fernando, só ele falando sobre a perguntaram sobre o Barroca. A resposta dele foi: Eu não tenho certeza, mas estou convicto. É então, <laughs> ele não tem certeza, mas está convicto. E daí ele também deu o exemplo do voivoda no Fortaleza. Que se o Marcelo Paz tivesse demitido o voivoda aí na quando virou o turno e o voivoda, né, era o lanterna do, da, da série A. Assim, às vezes parece que tá um pouquinho a fora da realidade. Tá um pouquinho fora da realidade. Ele falar isso do voivoda assim beira até a insanidade, né? Porque o voivoda ele foi quarto colocado com o Fortaleza na, no outro campeonato chegou na semi da Copa do Brasil. É, o Barroca pelo Avaí ele foi fez a campanha que culminou no rebaixamento, né? ele foi demitido na zona de rebaixamento em 2022, Aí ele voltou em 23, fez uma campanha de recuperação, terminou em 13º, e já lá a gente criticava bastante o trabalho dele, vinha algumas falhas em escolha, ele foi o técnico que foi eliminado né, pelo Concorde, claro que o primeiro jogo não foi ele, teve o atenuante da questão do campo, e ele foi o técnico que foi eliminado para o Bruce. Fez um campeonato catarinense que acho que todos vão concordar que foi um campeonato catarinense ruim. Até vou corrigir a frase que eu acabei de falar: todos não. A diretoria do Havaí entende que foi um campeonato catarinense muito bom. Apesar do Havaí ter disparado a pior defesa do campeonato com um dos maiores investimentos né? o campeonato que todo mundo esperava o Havaí, pelo menos na final, junto com o Criciúma que não ocorreu o Brusque com o presidente e o filho dele contratando ganhou dos profissionais do Havaí de alto gabarito, como Freeland e Barroca. Então, é, Júlio, enfim, o Luciano Kowalski, enfim, ganhou com vamos dizer assim: um amadorismo, né? Então, é, cara, é totalmente desconexo com a realidade que o Havaí apresenta, né? Assim, eu, eu pude só acompanhar a reunião de forma virtual, né? E é até melhor para tu prestar atenção, porque tu fica ali no fone e tu se abstrai, às vezes com uma conversa do lado, tu foca mais a, na, na conversa, assim, no que a pessoa está falando. E eu pensei, cara, ainda bem que eu não podia ir, né? Porque eu ia até sair da minha casa e ir lá escutar esse, esse papo, é de. Porra, vontade de. Não literalmente, sim, mas uma hipérbole de se matar, né, porque, sabe, é assim, um desconexo, até uma falta de respeito, falar as coisas que ele, que ele estava falando, de que ah, o Havaí estava bem, o Havaí apresentou um bom rendimento, é, pelo menos assumiu que teve falhas né, na, na defesa, aí veio contar a história que, ah, é o filho dele, um filho a favor, um é contra, demissão do barroco, para dizer que não tem um um consenso, né, entre a torcida do Havaí, que não sabe, então, cara, eu não quero saber nada disso, assim, sabe, não, eu acho que tava na, na hora de também do Freeland aparecer, é, responder questões porque da, da permanência do Barroca, é, enfim, é um desconexo total da, da realidade, que o Fernando falou, fiquei bem preocupado é, com o futuro do Havaí, porque parece que, por um azar, né? o Havaí não, não se classificou para a final. Acho que poderia ter se classificado mesmo com todos esses problemas. Mas isso não quer dizer que, que o catarinense é um, é um parâmetro muito forte para uma Série B de campeonato brasileiro. Né? Porque é um campeonato com nível técnico muito, muito menor. É, e o Havaí não conseguiu nem para a final e foi a pior defesa. E se a gente pegar historicamente... Os times com as piores defesas do, do, do campeonato da Série B são as rebaixadas, né? Então é muito difícil um time com uma defesa muito ruim é, subir, né? E o, o time que teve, eu acho que até o melhor ataque da competição no passado não subiu. Então às vezes nem adianta ter o um melhor ataque se não é uma coisa equilibrada, né? Então me dá um, um medo, né? Do Havaí não, não buscar, eu, eu como não analisando como torcedor, eu acho que o Havaí não sobe, fazer uma campanha de meio de tabela, como o Fernando disse, acho que pode ser aquele igual de 2020, o Havaí ainda, em alguns momentos, deu aquela esperança, porque, tecnicamente, o Havaí tem peças interessantes, assim, principalmente de ataque, mas é, é triste, né? Apesar de a gente pode entrar nas questões da, das contratações, é, por exemplo, ali, Marcos Vinícius. enfim, a gente vai entrar melhor, eu até, até gostei. Só para a gente não perder o fio da meada ali, tem a participação aqui do Gregor também, que participou mais ativamente da reunião. Eu posso até dizer que eu tinha algumas perguntas a fazer para o Freeland, mas quando chegou lá eu vi que era o Júlio e começou esse tipo de papo, eu já ah, falei, cara, eu não vou, não vou gastar saliva aqui. Apesar de que muitos conselheiros fizeram ótimas explanações e indagações ali, foi uma reunião de alto nível. E com muito respeito, né? Entre todas as partes, tanto do presidente quanto dos conselheiros. O Gregor tá falando aqui que ele perguntou para o Júlio na reunião: é, que o Barroca e todos os times que ele passou tomou mais de um gol por partida. Segundo os dados, ele não sabe armar uma defesa. Por que continuar com o Barroca? E daí ele botou aqui, a resposta do Júlio: porque uma pessoa pode evoluir e esperamos isso. Então. E ele também apontou outra resposta aqui. A melhor resposta, a melhor do Júlio, foi quando ele falou: Eu estudo para formar times vitoriosos no Havaí e até agora não conseguiu fazer um time vitorioso. É, só, por isso que a gente deu uma desanimada ali, né? Com esses relatos, mas a, a frase ali do. Ô Fernando, todo mundo pode evoluir, isso aí, cara, é uma, uma palhaçada. Sabe, papo de tipo é... meu Deus todo mundo pode evoluir é uma questão até de estatística ele é um cara inteligente aí, formado estudou fora ele sabe estatística se o cara a probabilidade de, dele mudar tendo uma carreira inteira tomando mais de um gol por jogo né a questão da, da média claro que tem jogo que ele não tomou gol né é, a probabilidade dele em três semanas ele mudar da água para o vinho ser um time que não toma gols é muito difícil até porque a gente já viu que o Barroca é um cara meio cabeça dura e ele mantém aquele estilo de jogo dele, de propositivo e tal. Em alguns momentos peca na defesa, bola aérea, todo, todo, toda hora e gol, enfim. Então ele não consegue acertar isso. Eu acho que já tem um desgaste muito grande com a torcida também. Então eu vejo assim que, um, que um rompimento do trabalho, a contratação de outro profissional, só pela questão Anímica da torcida, assim, do entorno ia ser muito positivo para a Vaina, né? ia ser outra coisa. Ah, acabou esse catarinense, bora para a Série B. Acho que ia chamar mais a torcida, pegar junto, talvez até angariar mais sócios, então mais dinheiro para o clube, sair da, da mesmice. Assim, eu queria muito que o trabalho do Barroca desse certo. Eu em 22 até nem queria a saída dele quando ele foi demitido. Mas, cara, já passou o momento. Se ele acha que fez errado lá atrás emitiu o barroco, que parece muito isso, já passou o tempo. O trem já passou, ele já tomou essa decisão e não tem como ele voltar atrás. Se ele é, conseguisse aquele carro lá do, daquele filme do, De volta para o. De volta para o futuro. De volta para é. o futuro. É, se ele conseguisse viajar no tempo. Cara, beleza, mas ele não consegue, então bola para frente, já foi, se ele acha que tomou a decisão errada de demitir lá atrás, como eu acho que, que errou, como ele tá, demitiu, escolheu o ele deu errado, mas cara, já foi, não adianta ficar naquilo, se deu errado, é errado, agora tenta ele de novo, é o plano B, é, ele deve ter estudado bastante de gestão, que o cara tem que mudar, se tá dando errado alguma coisa, não adianta ele hum. continuar naquilo, mas o que esperar de uma de uma gestão que renovou com o Roberto e agora mandou embora o, o titular e vai, e vai ficar. Não é que o Roberto, que que o Douglas tinha que ficar, mas o, o titular sai e o Roberto fica também, enfim. Loucura. é eu só queria complementar falar duas coisas assim, né? Primeiro, é, o Havaí fez um campeonato muito aquém o tamanho do investimento que foi feito. A gente falou aqui outras vezes a respeito. Do tamanho do investimento e que o Havaí não apostou dessa vez em jogadores da base. Ou seja, veio para ganhar o campeonato e conquistar pelo menos aí uma vaga na Copa do Brasil, ou chegar no final do campeonato, né? Que por consequência seria a mesma coisa. E acontece que isso não aconteceu. Mas eu também queria chamar a atenção para um outro ponto, né? Que o Felipe falou aí: que o campeonato catarinense não é padrão. Né? Qualidade é muito baixa, realmente é muito baixa. o por muitas vezes a gente viu o campeão catarinense não se dando bem na série B ou na série A, não conseguiu jogar. E a gente acha que o campeão da, do campeonato catarinense vai entrar no campeonato nacional voando. E não é isso. Então, assim, é, aos otimistas que a gente via no ano passado que achavam que quando o Havaí caiu de, é, na série em 2022 ia jogar a série B para ser campeão que a gente mesmo aqui, eu ainda alertei, ó, o orçamento do Havaí vai ser baixo e o Havaí vai contratar dentro da realidade financeira que lhe permite. O Havaí não vai conseguir fazer uma boa campanha. Então, aos otimistas do ano passado, do ano retrasado, que achavam que o Havaí ia conseguir o acesso é, em 2023 e passou longe disso, eu também quero dizer que aos pessimistas desse ano, também não dá para ter parâmetro. Não dá para ter parâmetro do que vai acontecer. E eu não estou nem aqui defendendo o trabalho do Barroca e nem aqui dizendo que está tudo certo ou que está tudo errado. Só estou dizendo que a Série B é uma realidade e o campeonato catarinense é outra realidade. Né? Ah, mas o campeonato catarinense é muito fraco e o Havaí não foi bem no campeonato catarinense. Mas às vezes o Havaí pode se achar nesse meio de caminho. Claro que a probabilidade a gente sabe que é mínima. O Havaí não vem se encontrando, principalmente na sua parte defensiva mas já começou a contratar, quem sabe, acho um ou dois ou até três, quatro jogadores que seria o ideal para que a gente conseguisse chegar na Série B com um pouco mais de equilíbrio. Então, eu acho que não adianta a gente fazer terra arrasada de achar que está tudo ruim e também não adianta a gente achar que, como no ano passado, que a gente ia subir como campeão. O Havaí, é, historicamente, quando o campeonato é mais difícil... Costuma despontar mais, costuma chegar mais na parte de cima da tabela e brigar pelo acesso. Então, esse ano, a Série B tem tudo para ter esse essa pimenta, né? De ter grandes jogos e ter situações em que o Havaí consiga chegar, talvez, na parte de cima. Muitos também vão dizer: ah, o Felipe é um grande otimista. Não, sou torcedor do Havaí e, como todo mundo, quero que as coisas aconteçam da melhor forma possível. E por que não acreditar? Repetindo: o Campeonato Catarinense. Nunca foi parâmetro, apesar de a gente ver o futebol que o Havaí apresentou, nunca foi parâmetro para é, demonstrar o que vai acontecer no campeonato nacional. Eu acho que não é parâmetro, Costeira, concordo, mas é um indicativo, né? É um indicativo do que a gente pode ver para o resto do ano. É, por exemplo, o Havaí tem problema crônico na defesa. Quem garante que agora, nessas quatro semanas, o Barroca vai conseguir corrigir isso? Quem garante que com o Barroca? Quem garante que o Barroca, se ele perder três jogos, ele não é demitido e a gente perdeu quatro semanas? Então, é claro que a gente não consegue, não tem bola de cristal aqui, mas pelo andar da carruagem, pelo indicativo que a gente vê dos últimos tempos e pelo que a gente vê dos outros times também, eu acredito que o Bahia faça um campeonato de meio de tabela. Óbvio que eu estou torcendo para subir, eu estou sempre para ser campeão, fazer ganhar 38 jogos nas 38 rodadas, é o que eu mais quero. Quero lá, quero que o Havaí levante a taça. É, se alguém que não gosta de mim pega a taça, joga a taça na minha cara. O ah, que eu mais quero, pô, e me surra. Me surra quando eu for campeão. Vou ser o, eu vou ser o cara mais feliz do Brasil. Pô, só que Fernando, o indicativo não é esse, né? Esse que é o problema. Antes de ceder a palavra ao canhete, tem uma galera aí já dizendo que eu sou otimista. Não, só tô chamando o torcedor para analisar a coisa macro. Não tô dando a minha opinião de que ah, a Barroca tem que ficar... Ou Barroca tem que sair, que eu entendo, e vocês sabem o meu, o meu posicionamento de que acho que a continuidade tem que acontecer, independente do técnico. Esse é um ponto de vista, e por favor, me respeitem nesse sentido. Mas o que eu estou querendo dizer é que não é o excesso de. Eu não estou aqui sendo otimista, eu só estou chamando para uma análise do que pode acontecer. Só isso. Fiquei roxo aqui. Fala aí, gente. Tá, roxo de alegria, tenho certeza, né, Fernando? Jogaram é, é, a três... taça aqui na minha cara, jogaram, jogaram a, taça a taça da ta, série B. Tá. Mas olha, dizer que melhorou, viu? Melhorou tua cara aí com todo o respeito ou nenhum respeito também. É, eu queria é, pontuar três coisas aqui: um para cada integrante aí do debate. É, Fernando foi, perguntou sobre o acesso, né? Se a gente acredita em acesso, eu acredito, eu não vou dizer que eu tenho convicção, igual a convicção do Júlio ali, mas eu tenho bastante é, esperança aí que o acesso vai acontecer esse ano. Mas é o acesso na Copa do Brasil, né? Graças ao Corinthians, né? Que foi eliminado aí, não, não vai disputar a Copa do Brasil no que vem, segundo o que foi passado ali, né? O Júlio acredita que vai voltar o ranking da CBF, né? E voltando o ranking da CBF, nós não teremos a necessidade de disputar né, a Copa Santa Catarina ali no, no final do ano, junto com a Série B, e aí já estaríamos, entre aspas, aí classificados para essa Copa do Brasil, né? É, então eu acredito sim no acesso, mas no acesso para a Copa do Brasil e não acesso para a Série B. Para o Felipe Leite ali que falou com relação à evolução, né, que, que é difícil. É, a diretoria, o Felipe é, afirma que está acontecendo uma evolução na gestão com relação ao estadual, né. Tendo em vista os últimos três estaduais aí que começou com uma pontuação, é, uma classificação final mais abaixo, uma, uma intermediária e agora acabou ficando classificado, né, em terceiro lugar, uma, uma honraria, né, segundo o, o Júlio aí, que no ano passado ficou muito feliz que a gente perdeu pro Cliciúma, né? ou perdemos para o campeão. Então, esse ano, né? Domingo a gente tem que nos torcer sábado. É, a gente tô, tem que torcer. Adicionais. Exato, exatamente. <laughs> Perdão, desculpa, Júlio. Perdão, foi nos pênaltis que a gente perdeu. Depois de 69 pênaltis, né? É, e aí, esse ano temos que torcer para o Brusque, que desculpa ser campeão para poder de novo ficar feliz que perdemos para o campeão, né? É, então a evolução, uh, tem, tem uma evolução acontecendo mas não é aquela evolução que a gente espera pelo investimento que é feito né, no, no clube e eu pergunto para ti, Costeira como é que nós vamos fazer diferente com a mesma comissão e a mesma defesa dos sucessivos fracassos de 2023 e 2024 como é que a gente vai esperar um resultado diferente com as mesmas pessoas com os mesmos processos envolvidos fica a questão aqui, a reflexão, né não, posso te responder de bate-pronto, inclusive. O Havaí, quando terminou o Campeonato Catarinense, na semana seguinte, inclusive, quando todos achavam que o barroquia ia ser demitido, essa reunião não era para demitir ninguém, né? era para reformulação de elenco, ver quem fica, ver quem sai, é, e discutir os problemas que o Havaí teve. Imagino que isso deva ter sido dito na reunião do Conselho, eu não, eu não, infelizmente, por um compromisso, eu não pude estar presente, mas é isso. Tem que mudar. Tem coisas que precisam mudar. Eu, quando defendo permanência de técnico ou continuidade do trabalho, ou é, dizendo que o elenco ainda pode ser aproveitado, eu quero dizer que tem coisas que precisam mudar. Quando eu acho que. É, quando eu falo aqui que precisa continuar, não significa que não tem, não tem coisas que precisam evoluir. A defesa precisa melhorar e mais do mesmo. Vai irritar a torcida e vai levar, certamente, o time do Havaí ao fracasso. Né? E o que a gente espera é que essas reuniões que eles dizem que fazem todos os dias e que sentam para conversar toda segunda-feira, após as rodadas, após o fim de cada campeonato, para avaliação de cada coisa, o que a gente espera é que essas reuniões, de fato, valham a pena. O que a gente viu até agora é que não está valendo. Então. Concordando contigo, mais do mesmo, a gente vai continuar cometendo os mesmos erros. Agora, se houve de fato uma reunião proveitosa, cirúrgica, apontando onde estão os defeitos, onde estão as falhas, aí sim, porque a torcida não vai mais tolerar é, subdesempenho satisfatório, né? Um desempenho abaixo do que poderia ser considerado. A altura do que é o Havaí Futebol Clube, que foi acostumado sempre a ser protagonista na Série B. Eu acho que isso o torcedor havaiano tem que cobrar, e tem que cobrar muito já a partir da primeira rodada. Mas assim, o problema é que essas reuniões elas são feitas a tempo e a defesa do Havaí continua mal. Será que a, o pessoal que tá lá, a comissão técnica atual, é capaz de resolver isso? E aí. Por exemplo, a gente tinha um jogador agora que era o titular, terminou o jogo contra o Brusque, só não terminou jogando porque ele foi substituído. Mas o cara foi titular na maioria dos jogos do Havaí no Campeonato Catarinense e ele é sumariamente dispensado após o, o término do campeonato. O que me causa a seguinte questão: se o cara que era titular não tem nível para jogar no Havaí, imagina os reservas. Então, pô. Todos esses zagueiros reservas do Havaí, uma questão lógica de ordem, né? Tem que ser dispensado também. Ou eu tô errado, tô viajando? Não, não tá. E também assim, o, se o Thiago Pagno no o Roberto, e enfim, o, é, o Thiago Pagno Sá e o Roberto, que são os que mais brigam ali com, com o Douglas, eles não conseguem ser titulares. Do Douglas, eles não merecem ficar na Havaí. O Douglas não teve um desempenho satisfatório do Havaí no, no campeonato estadual. Ele cometeu diversas falhas. Um cara que demonstrou ser bem seguro com a bola no pé, se estabanou várias vezes ali, até na bola aérea. Pela altura dele, não era um cara que chamava a responsabilidade. Então, se o Roberto, que cara desde o ano passado, ele nunca fez uma partida boa pela Havaí, o Roberto é muito do ruim. Vamos falar o português correto, ele é muito ruim. Muito ruim. O Roberto, ele é horrível. Desculpa, jogando futebol, ele é horrível. os padrões do Havaí. Quem sabe ele pode se acertar em outro clube? Quem sabe ele possa evoluir se tornar um grande jogador? Tem casos sim que o cara dá errado um clube e depois dá certo. Eu desejo todo o sucesso do mundo para o Roberto, que parece um cara bem comprometido com o Havaí. Mas ele não deu certo, não aconteceu. Aí renovaram com ele no estadual ano passado. Ele tinha contrato só de, de quatro meses, eu acho, porque ele teve históricos de lesões sérias. De dois, duas vezes ele se lesionou quando foi emprestado no Inter, no Paraná e no CRB. Aí ele veio, fez um campeonato estadual para mim ruim e renovaram o contrato. Eu pensei, porra, renovaram com o Roberto. Aí ele fez uma série B horrível. Renovaram de novo. Assim, é. São coisas que a gente não, não consegue entender. E o Freeland até falou, a gente assistiu todos os jogos. E o Roberto foi bem. Ah, Assistiram os jogos assim, ó vem dado, só pode. Ou, não sei, amam um o Roberto, não, não consigo entender, que ele é muito ruim em Renovar. Aí o Thiago no sa fez uma série bem ruim no, no Ceará. Os defeitos dele: velocidade e passe, não sabe sair jogando. O que, que mais precisa de um zagueiro para jogar com o Barroca? Velocidade e passe, porque o zagueiro tem que estar sempre num contra um, linha alta, o Barroca sai jogando e contrataram o Thiago Paulino, sabe? Dá para entender uma coisa dessa, ele não se encaixa no perfil de jogo e foi contratado. Aí o Douglas foi dispensado, que era o titular e vai ficar os dois, sabe? E o Alan Costa também, tinha esquecido o Alan Costa que tentaram mandar embora, não, não conseguiram, parece. E até tava respondendo um torcedor no nosso post que a gente fez do dia da mentira, um cara marrou o Alan Costa, ele ficou xingando. Não adianta xingar, cara, tu é ruim. Se tu não quer, é que cara, tu olha aquilo. Não, nem responde, claro que é chato, ninguém quer ser marcado nisso, mas ignora, dá a resposta de campo, quando tiver a chance de jogar, em vez de ficar bravinho, xingando, como ele já fez em outras situações, vai em campo, desempenha um bom futebol que todo mundo vai te aplaudir, cara, faz e se inspira no, no Pedro Castro, no Paulo Thales, que nunca respondeu, e até trazendo informação, e parece que o Thales vai sair também, ó, vai, vai trazer dois laterais e o Tá desolex, vai embora. É? Isso aí. Galera que também, passar um pouquinho né, nos comentários. A gente falou bastante. Uh, vamos lá. O Robson Luiz falando aqui. Ó, costeira começou a passar pano para o Barroca. Temos a pior defesa dos campeonatos que disputamos. E ele acha que vai dar certo. É, Dá certo do além acertar a defesa. Criticando. O Costeira aqui tem um... o... Passador pano. Que... Eu posso começar aqui numa batida de críticas ao Felipe da Costeira aqui. Eu, quem, quem, diria, que xingando quem, ele. Diria, quem diria que eu saí de crítico do Barroca, passador de pano, hein? O mundo dá voltas. Vamos lá, o Robson Luiz também falando aqui ó, que se o Barroca é técnico, minha avó é uma bicicleta. O Bruno Martins está falando aqui, o estadual... Não é parâmetro, no caso, ser campeão, mas se tem a pior defesa, o cenário para B é horrível. Claro que a campanha ruim escancara muito mais a realidade do clube que uma campanha boa. O nosso Nilo Dutra, querido seu Nilo, também comentando aqui, participando, falando aqui: ó, o nível da Série B é mais qualificado que o Catarinense. Lógico, a tendência é brigar para não cair. O Nilo já está mais desesperançoso. O Lucas Silva está falando, disputar a Copa SC esse ano é perca de tempo, mas vale investir agora e brigar pelo título que também dá vaga. Pelo menos vai brigar lá em cima. É, também foi dito na reunião que o Havaí iria no mesmo molde do ano passado para a Copa Santa Catarina. É, talvez fossem rever, dependendo, né? No mesmo mas molde. Fernando, o... Com a equipe sub 20. Mas para que... mim é um erro isso. Mas pelo que eu entendi, ele, vai, ele falou que vai para o sub-20, porque a esperança dele, da, que até o Canhete falou, a esperança dele de, de, de rever. A essa, regulamento. Né? É, da mudança de regulamento da Copa do Brasil. Ele falou que os 40 clubes do ranking, os, os 40 que disputam A e B, né, vão se classificar direto. Então. Ele tem conversas com o presidente da CBF, claro. Ele é presidente de um dos maiores clubes e relevantes do, do país, então ele tem conversas com o presidente da CBF. E ele falou isso. Eu acho que muito também é porque alguns clubes do eixo Rio São Paulo vão acabar ficando de fora. Né? O Santos já ficou esse ano. A gente até falou do do Corinthians. O Corinthians ainda tem chance pelo Campeonato Brasileiro de se classificar para a Libertadores, é, pela Copa do Brasil também, pela sul-americana se classificando para a Libertadores ganha a vaga mas se não conseguir não, não consegue ir vaga, né? E também não faz sentido. Eu acho que deveria ser igual na na FA Cup, que se classificam todos os times que né, fazem parte, vai eliminando assim os, os piores e daí vai entrando, por exemplo, os da série B entram, sei lá, numa fase e os da série A depois, mas o da Libertadores aí pode entrar mais depois ainda, porque é melhor, enfim, daí mas desse formato não faz muito sentido, né? Então a experiência é grande. Eu, ele falou até que ia rever, né? chegando mais perto da competição, ainda não tem nem data, provavelmente vai ser setembro ali. Então ele ia tentar rever. Até falou que tem clubes que tem, jogam duas, três competições, que time de Libertadores. Até achei interessante ele falar isso, de tentar jogar as duas. Só que daí o Havaí vai ter que pedir para a federação para não fazer igual ela fazia na, no ano passado, que tinha um jogo domingo em Salvador e segundo em Lages. Olha, nem se tivesse um teletransporte, porque os jogadores iam estar cansados. Além de ser impossível pela logística da viagem, até pelo... Não tem como jogar um dia depois do outro. Né? Enfim, então... Porque se for sub-20, pode acontecer de se classificar entre os quatro ali, como aconteceu esse ano, né? Como aconteceu em 2019, que o Havaí foi para semifinal e perdeu para o Marcílio Dias, ganhou o primeiro jogo 1 a 0 aqui, tomou 4 a 1 lá no... no gigantão das avenidas. Mas ser campeão é mais difícil, né? Então é, a gente já tem dois exemplos que o Havaí já chegou na Semi, né? Se classificou com os times sub-20, sub-23, com mescla, enfim. 19 era sub-23, eram os aspirantes, e esse ano, ano passado, era sub-20, com alguns jogadores que não jogavam no, no profissional, e não foi campeão. Então já tem dois exemplos que não deu certo então se repetir de novo a expectativa é do quê? de dois anos que deu errado e no terceiro vai dar certo não expectativa é de acontecer a mesma coisa então já tem dois exemplos que deram errado então se repetir provavelmente não vai dar né o Júlio até falou de, de ah tem dois times que tem tem times que tem duas competições três então pelo menos isso eles ele estão mais ligados né? na minha visão se o Avaí não precisar né, da Copa Santa Catarina, mudar o regulamento para mim, não tem nem que disputar, porque conta como jogo oficial. É, a gente provavelmente está atrás do número de vitórias do rival né, no confronto direto, por causa de alguns jogos como esse de Copa Santa Catarina que não tem relevância nenhuma. É, até a gente lembra aí de um clássico recente lá que o Matheus Lucas fez gol e não comemorou, coisas desse tipo. Então, já que não vai levar a sério, nem bota, nem bota, nem participa. E, e também, outra coisa que ele falou que o Havaí vai voltar a disputar o campeonato brasileiro de aspirantes, né? o famoso sub-23. Mas o Havaí vai com a equipe sub-20. Então, eu acho isso positivo: botar a equipe sub-20 para dar uma rodada aí nesses moleques, para chegar com mais corpo também profissional, para ver se eles são utilizados. Né? Porque a gente não viu muito desses jogadores sendo utilizados no campeonato catarinense. A gente viu o Andrei jogar alguns jogos, o Anderson. E o João Pedro, João Pedro, só três jogadores, e a gente até que fez uma Copa São Paulo legal aí, né, Foi eliminado lá pelo Juventus, mas não vimos Cássio, Cadu, Kenzo, é, nenhum desses jogadores. É pelo menos um, um banquinho ali, pegar uns cinco minutinhos de jogo. Se eu tô, não tô enganado, a gente não viu isso, né? Eu não, só se o João Pedro jogou. Um jogo contra o Inter, e o Anderson é, entrou em dois, né? Mas não dá não dá muito para contar. Eu acho que poderia o Havaí ter usado mais jogadores à base, eu acho interessante também. É uma coisa que a gente tem que dar parabéns para a diretoria de jogar esse campeonato sub-23, sub-20, porque, cara, a gente vê, por exemplo, o Barcelona tem jogadores de 16 anos no time profissional. Claro que é outro nível, mas se o Havaí não consegue botar um cara de 18, 19 anos no profissional é absurdo. Todos os jogadores do Havaí, a maioria sobe com 20, 20 para 21 anos, então fica difícil até de venda de, de atleta, é muito difícil porque o cara já está é, mais velho, desvaloriza, então o Havaí deveria subir antes os jogadores. E daí tu botar sub-20 para jogar sub-23, pegar nível nível mais difícil, com times mais de nome, jogadores mais, mais rodados, a gente pode ver até que o Grêmio, o aspirante 19 tinha vários jogadores que hoje estão na Europa, por exemplo, o PP era daquele time aspirante. Eu me lembro que eu vi um jogo Grêmio e Figueirense, que o Grêmio ganhou de 8 a 0, 9 a 0, e o PP se assim, bagunçava. E era ótimo para o Havaí enfrentar, por exemplo, um Grêmio deles com o PP. E o Havaí vai fazer isso agora. A gente vê jogadores com potenciais, então tem que jogar mesmo sub 23 e deveria jogar no profissional, aproveitar o catarinense, mas isso não, não teve aproveitamento. né? E se eles acham que os caras não servem para jogar cantarinês para Havaí, não tem nem que perder tempo utilizando eles no sub-20, né? Perde de tempo, só gasto, né? É melhor subir do 17, então, ou, ou qualquer um que ache que tem potencial, né? O Fernando e Felipe Costeira. Assim, ó, eu discordo um pouquinho de, do que vocês falaram aí com relação a disputar essas competições amadoras aí, né? Sub-23, sub-20 e tal. Tendo em vista que quem é o treinador do profissional, que é quem comanda o futebol ali, quem é quem acaba, consegue prospectar algum jogador da base para utilizar no profissional, ele, é o Barroco, Ele não vai utilizar jogador da base. Utilizou o João Pedro ali, mas porque era ele ou ele, né? Não tinha outro para colocar, já que ele já estava no banco, né? Jogou ali seus minutinhos e tal. E qual outro? O André jogou quanto tempo? E qual outro teve outra oportunidade que poderia sim ter tido a oportunidade? É, então eu, eu acho complicado, eu acho desperdício de dinheiro de recurso. A venta disputando essas competições, tendo em vista que quem comanda o futebol que seria queria prospectar jogadores da base é o Barroca, né? Então eu não vejo coerência, né? É, para que, que vai investir na base, para que, que vai colocar se quem tá ali em cima não, não quer nem saber, prefere trazer o Gazão do Grêmio, prefere trazer o mega é nome do que o Thiago Rosa. Prefere trazer qualquer um outro de outras bases aí, mas não uso oportunidade critério. de mercados, né? Ah, eu, eu não entendo nada, eu não estudei oportunidade de mercado, então eu não posso criticar. Eu vou voltar aqui ao meu silêncio sepulcral, porque então aí já quebrou meu argumento, né? Mas eu, eu fico com essa opinião aí. Eu, eu acho super importante, tem que sim disputar a base, tem que mexer na base, porque botando para jogar é aí, que vai realmente ver se vai servir ou não. Porém, quem poderia fazer isso não vai fazer, esqueçam. É, não Ninguém da base vai ser utilizado. Então, eu acho um desperdício de dinheiro nesse momento por causa do comandante do time principal. o Diego, mas eu queria complementar com uma situação. É muito complicado o técnico do Havaí, ou quem quer que seja, é, colocar jogadores da base numa situação em que o Havaí se encontra. Repito, e eu canso de falar isso em todas as transmissões, o Havaí não tem crédito né para poder ter margem de erro. E conseguir testar jogadores em alguma situação. Pô, mas se mais. não testar no estadual, se não testar no estadual, vai testar quando? Tá, mas eu digo, digo mais, digo mais, Diego, digo mais. O Havaí teve jogadores tipo o Arthur Chaves, que a gente discutia aqui, tudo bem, que era campeonato brasileiro da Série A. Mas quando foi experimentado, foi por muitos criticado aqui. Muitos criticavam. Então é isso, sabe? Aqui também não. o torcedor não tem. Tinha... Não, cara, não aqui na bancada. Aqui na audiência. Na audiência. Cara, mas eu... a... por que, que o Havaí vai ter categoria de base se não pode botar o cara para jogar contra o Nação Esportes, que tem não um não jogador do Camarões, que é jogava nível Várzea, sabe? O Arthur Chaves, é o ele, é ele jogou bem desde o primeiro jogo. Sim, era criticado quem tô... assim, é louco. Eu não estou dizendo que não tem que colocar o que tem que colocar. O que eu estou dizendo é que o Barroca está trabalhando no limite dele de margem de erro. Se ele errar e arriscar com alguma situação nesse momento agora, por exemplo, vai jogar série B e puxa jogador da base para jogar, cara, primeiro passo errado que um Anderson da vida der, já vai começar a ter crítica já vai começar a ter questionamentos porque o Barroca é professor Pardal, porque esse jogador é ruim. Aí queima o jogador. Então, assim, o Havaí nesse momento, e aí é onde não vai ter realmente, eu concordo com o Canhete, não vai ter provavelmente jogadores entrando da base para poder serem decisivos, né? Serem substitutos imediatos em qualquer substituição, alguma coisa do tipo, porque não tem margem de erro. Não, mas não tem que testar na série B. A série B é um campeonato mais importante para o Havaí, tem que treinar, testar no, no catarinense e o Havaí já testou vários jogadores do catarinense, e eu vi a torcida ter um pouco de paciência, lógico o Arthur Chaves era mais criticado em rede social, eu nunca vi no estádio o Arthur Chaves ser vaiado poucos jogadores da base do Havaí eu vi ser vaiado, eu já vi o Eduardo Cundi jogar e ele não era vaiado sim, que era horroroso o Ramon, lateral esquerdo Wesley o Wesley, enfim, mas assim claro que eles eram só de que eles pegaram pandemia também, mas tipo Vários jogadores foram criticados e, e, e jogaram. Eu acho que faz parte da, da cancha do jogador ele ter um pouco de crítica. Se o cara não consegue ter um mínimo de crítica, ainda mais que o vai ter um pouquinho mais de paciência com o jogador da base. Não serve para ser profissional. Todo lugar que o cara vai, ele vai ter pressão, vai ter crítica. Ainda mais jogando no Havaí, se ele está inserido dentro desse contexto, ele tem que saber que ele vai ter crítica. E se o Barroca não tem culhão para botar um jogador da base, para jogar contra o Nação Esportes, ele não tem culhão para ser técnico profissional, ele tem que apostar. E eu acho que falta também da diretoria de cobrar, rodar mais esse elenco. Talvez a diretoria fale para o Barroca: Barroca tem que ser campeão, não é para testar jogador, não. Aí ele faz o que a diretoria pede. Então, se ele não tem respaldo para testar, é outra coisa. Aí eu posso até concordar mais pelo comentário. Mas eu acho que tem que ser... O Havaí tem que usar o estadual para testar alguns jogadores que se destacam no Sub-20, pelo menos dar alguma minutagem. É um absurdo o Havaí não botar o cara para jogar no mínimo cinco jogos ali no estadual. Não cinco jogos completos, entrar em cinco jogos. Porque, por que, que o Havaí não faz isso, sabe? É, daqui a pouco com... Um... Sei lá, o Marcon. O Havaí ficou usando essa zaga horrível. Horrível o campeonato inteiro. Se usasse o Marcon, ele desse certo. Cara, ele jogava aí... Quanto tempo que o, o Lipe jogou... O primeiro ano jogou pouquíssimo ali. Fez a reta final na Série A, porque já estava rebaixado. Aí jogou um pouco da, do... Jogou o Catarinense, um pouco da Série B e foi vendido. Um valor baixo, valor baixo. Mas foi vendido. Então, se tu pouco que tu usa do jogador da base, ele se destaca, tu consegue vender... Então, o Havaí não utilizando o jogador da base deixa de ganhar dinheiro? Sabe? E se o, se o Havaí tivesse usado o Rafinha no profissional e ele tivesse jogado bem, o Havaí teria vendido mais caro, talvez para um time melhor que o Vitória de Guimarães, teria ganho mais dinheiro ainda que ganha com o Rafinha, entendeu? Então, é, é falta de, de também de projetar o que, que aquele cara pode se tornar, o que, que ele pode te dar no futuro. Olha, tem dinheiro que o Gabriel deu para o Havaí, imagina se o Havaí não tivesse botado ele para jogar o Havaí não teria ganho nada, a seleção brasileira não ia ter um zagueiro, o Arsenal não teria um zagueiro, o Havaí não teria pago o salário é, em 2000, o salário de 21, porque pagou com, com o dinheiro do Gabriel, então assim, tu, se tu ficar projetando o que poderia ter acontecido se não utilizasse o jogador da base, seria catastrófico, e o que vai ser catastrófico se o Havaí não utilizar no futuro? Porque um, um Cássio, um Marcon, talvez possam ser a salvação financeira do Havaí para agora e para o futuro, né? Tá, mas aí eu quero complementar também, já discordando um pouco. Tá, o Havaí entra com o jogo, o entra com a torcida já no começo do campeonato estadual exigindo o título, ou pelo menos a final. O torcedor havaiano quer isso. Aí a diretoria começa a experimentar é, jogadores da base. Esses jogadores dão errado e o time do Avaí cai antes. Tudo bem, o Avaí caiu antes com os jogadores do time principal. Mas é aquela história: jogou o que tinha de melhor. Então, eu entendo que a diretoria não quis arriscar e concordou com o trabalho do departamento de futebol de que, ó, a gente precisa ir com força máxima, não tem margem de erro, a gente precisa chegar na final do Campeonato Catarinense e, e se tudo der certo, levar esse título. Então, para não arriscar, porque se tivesse levado jogador da base, iriam dizer: É, também experimentou, foi fazer experiência no Campeonato Catarinense o... e acabou não dando certo. O Costeira, mas eu acho que o Felipe está dizendo: Não é para tu jogar o campeonato inteiro com jogadores de base, e sim lançar um ou dois valores da base dentro do time. Experimentar jogadores. Ele não está falando para que o Andrei tem que ser titular do Havaí em todos os 15 jogos do estadual. Ele está falando para que os caras tenham minutagem, tenham rodagem para que ganhe cancha, para poder sim jogar uma série bem, entendeu? E cara, com todo respeito, se o Havaí não consegue lançar dois jogadores da base num estadual, fecha a base, com todo respeito. Pelo nível técnico do estadual, se não conseguir dois jogadores que consigam minimamente se dar bem no estadual dentro de um outro dentro de um time do Havaí, para mim não precisa mais ter base, porque o Havaí investe muito na sua base. Além que o Havaí disputou a Copa Santa Catarina, que é com a maioria dos times do Estadual, com a base, todos os jogadores da base, e terminou em, em na, se classificando, em terceiro ainda. Então, não é porque tu vai botar um, dois, três para entrar em algum jogo, ser titular em algum jogo que o Havaí vai perder o jogo, né? Então, e além que se o Havaí se, é, pra, ele precisa se classificar entre oito de doze. A primeira então, fase é isso aí, o objetivo é classificar, exatamente é isso. Aí. Então, assim, não estou dizendo para botar o time sub-20 para jogar contra o, o Brusque, a partida de semifinal, um clássico, eu acho que, por exemplo, contra o Nação, dá para botar um cara em titular, ou um cara para entrar mais tempo, como até fizeram, até botaram o Anderson, mas botar em mais jogos, o cara pelo menos fazer uns 5, seis jogos ali para ver qual que é, para ver se tem algum jogador de base que dá para contar para a Série B, porque tem, tem que ter se o cara não, não dá certo, não deu certo, manda embora, não empresta, mas o que não dá é tu nem saber, porque o Anderson mostra potencial, o João Pedro mostrou potencial, o Marcon mostrou potencial, o Cássio, eles... O, o, o João Pedro e o Anderson tiveram um pouquinho de oportunidade, mas os outros nem oportunidade nenhuma tiveram, e a oportunidade que tem é escassa, o Andrei, com as poucas oportunidades que teve... Ele mostrou potencial, ele fez gol em clássico ele, e ele não tem chance nenhuma. O que que é melhor? Tu botar um Andrei para jogar, ou tu botar um João Paulo para se arrastar em campo e não jogar nada. é porque as, as opções em, em relação aos da base são uns caras horrorosos também. Não tô dizendo que ah, vou jogar o João Pedro e a opção de jogar na, na lateral esquerda é o é o Roberto Carlos, é o Marcelo, não, é um é o Natanael o cara. Porque é o Natanael, não é o Roberto Carlos. É, e lembrando que o Barroca ele preferiu colocar o Thales na esquerda do que o João Pedro, né? É, só discordando um pouco de ti ali, quando tu falou que não vale a pena o Havaí jogar essas competições por causa que o treinador é o Barroca, é, mas o Barroca não é eterno no Havaí. E esses jogadores têm um grande futuro aí pela frente. Algum, se de, sei lá, 50 jogadores que o Havaí tem na base, um der certo, é uma vitória? Um der certo, eu digo, estourar, tipo, nível aí fora do Brasil. É uma grande vitória para o Havaí. Então, acho que a gente perde não utilizando esses jogadores nesses campeonatos. O próprio alemão aí, que hoje está no Real Oviedo, né, Felipe? O time que ele joga. Sim, sim. Ele, ele jogou o Aspirantes pelo Havaí, o Sub-23, né? Então, querendo ou não, foi dali que ele começou a ter uma mínima cancha dentro do Havaí. Senão, ele. Nunca teria sido contratado pelo Inter e nunca teria sido vendido e rendido um trocadinho para o Leão. É isso sim. Tem que pensar no trocadinho que a gente vai ganhar lá na frente. que o Havaí não vai fazer uma grande venda não estando na Série A. Né? Até a gente vendeu o Arthur Chaves, mas não foi lá, meu Deus, a venda, né? Que a gente vê aí dos times do Brasil, mas para o Havaí é muito boa. É, queria também aproveitar, pedir para a galera deixar o like aí, e... Que isso, galera? Tem 118 pessoas aí no YouTube, três no Facebook, a gente botou essa live para streamar lá no Face, tem uma galera, um salve para quem está no Face aí. Galera, deixa o like aí, ajuda a gente a continuar crescendo, também queria convidar quem ainda não é membro do canal se tornar membro, tem um botãozinho aí embaixo, do Seja Membro, hoje ninguém virou membro, a gente vai sortear, sortear não, fazer aquele famoso quiz aí com a galera no chat, duas canecas de chopp lá da Top Cell, então... Clica no botão seja membro, além de poder concorrer a essas canecas. Também pode dar nota para os jogadores, quando tem jogos, né? Agora a gente está sem jogos, então não tem nota para os jogadores. Tem um grupo exclusivo no WhatsApp, onde a resenha nunca para. A galera está sempre lá comentando. Também pode ter preferência aqui nos comentários. Pode ver que eu normalmente pego os comentários dos membros do canal, valoriza a nossa galera aí. Também pode participar das transmissões de jogos. Você que não sabe, está chegando aí. A gente faz transmissões de jogos da aí, a gente tinha dado uma parada nessa fase final do Catarinense, mas vamos voltar para a Série B e a gente precisa muito do apoio da audiência de vocês durante essas transmissões. Também participar do programa exclusivo de membros do canal, que normalmente é na quinta-feira, mas como a gente não fez programa segunda, hoje a gente está aí com a bancada titular, entre aspas, né? só faltando o nosso querido Lucas Silveira aqui, que está aí no chat também. E, claro, sorteios exclusivos que a gente faz aí para os nossos membros, além desse sorteio de caneca a gente já sorteou costela lá pela Ótica Maria, consumação na Casa de Carnes Marrone, é, livro do Havaí, dicionário do Havaí, é um monte de coisa que a gente está trazendo aí sempre para os nossos membros, para a galera que nos apoia e nos ajuda a continuar a crescer. Eu queria também pedir aí para quem ainda não nos segue lá no nosso Instagram, o arroba Isto É Havaí Podcast, segue a gente lá, a gente postou um vídeo, quem sabe não se bater aí uns likes legais, não sei, deixa eu dar uma olhada aqui quantos que tem, mas se bater um número legal de likes hoje, a gente até post, bota aqui para a gente ver. Mas a gente começou a fazer um conteúdo diferente, onde a gente gravou aí o Costeira, né? Gravou a galera fazendo um conteúdo mais rápido, conteúdo mesmo de TikTok, Reels, essas coisas. Que a gente está trazendo perguntinhas rápidas ali: qual os três times que o torcedor havaiano mais odeia? Então a gente está fazendo aí, aí a galera já vi que está lá comentando os times que mais odeia. E também é, deixa o like lá, galera. E outra coisa, né? Se vocês quiserem realmente uma parte 2 dessa pergunta em específico, comenta ali. Queremos uma parte 2. Que aí a gente grava mais um vídeo. Ou quero aparecer no vídeo. Pô, a gente também, o coceira vai lá, te procura, grava o um vídeo contigo. É muito engraçado. Então aparece. Cara. Tá bem legal lá, vai. Tem um outro aí também do melhor jogador que viu no Novaí. Enfim, a gente tem muitas ideias aí para fazer, para executar. Então, se tu quiser participar também né, disso, dá um salve ali na gente no WhatsApp. E claro, segue a gente lá no arroba Podcast, no Instagram e dá o like lá também. A gente botou aqui no shorts, vai botar lá no TikTok, vai botar em tudo que é rede social. Então, cara, segue a gente em todas as nossas redes sociais, apoia lá com o like, que é o tra... dá um trabalhinho para fazer, mas quando a galera vai lá, engaja, pô, dá uma, é uma recompensa muito boa aí de ver vocês. É, comentando e dando like e curtindo o conteúdo que a gente faz. Falei bastante, hein? <laughs> Falei bastante aqui. Posso falar? Pode falar, cara. Roubei Eu queria voltar, a queria voltar duas casinhas aqui. É, com relação a jogador ainda da base versus jogadores aí que vieram para, enfim, compor elenco, né? Como é que é mesmo o nome daquele ponta que veio do Cruzeiro lá, que tá largado lá? Denilson Goulart. Denilson De Goulart. Por exemplo, não é melhor a gente gastar com da base ali que o salário vai ser infinitamente menor do que trazer um cara desse que não vai agregar em nada, absolutamente nada. E em questão até de financeira, né? De aproveitar melhor os recursos que tem, né? Porque o Havaí de... tá cansado de ver aí que tá rasgando dinheiro, né? Pelo jeito é dinheiro infinito, né? Meter um chichomatic ali, né? Para quem jogava foot, aí vai lembrar do chitomatic. De, de, pelo jeito, meteu aí no, no, no cofre e tá, tá rasgando dinheiro, tá podendo jogar dinheiro fora, né? Então eu prefiro até mais os jogadores da base, até por causa disso, viu? É, além de você aproveitar numa primeira fase estadual, que é onde você pode errar, porque se você classificar em oitavo, você tem a mesma chance do primeiro de ser campeão. Então ali é o momento de você, enfim, ousar um pouquinho mais, né? Ainda mais no começo da competição, onde os outros clubes estão vindo, tá, todo mundo tá vindo ali né, no um período. É de preparo, ali tá com a perna pesada ainda, então acho que dava até para igualar na questão da vontade aí, com os jogadores da base, né? E queria fazer uma pergunta para o Felipe Leite aqui, já com base nesse preâmbulo que eu fiz: Felipe Leite, com quem que você ficaria, Eduardo Kunde ou Roberto? tem que escolher um sozinho com a morte. Tem, tem que <laughs> Eu prefiro jogar com a menos, não tem essa opção. Cara, mas eu acho que pelo com o Eduardo Pundi, pela única questão que ele é da base do Havaí. Esse é meu critério. Pô, mas é uma briga de foice no escuro, ou Canhete. Porra, a pergunta é, é. mas é uma da base, base né, versus né? um que vem de outra base, é. Prefere tomar um tiro ou uma facada? é Como é Eu acho que a folgada é mais de boa. Aproveitar aqui que tem uma pergunta no chat importante do Edinardo Martins. Ele tá falando aqui, ó: não está rolando mais segunda. Tá rolando sim, Ednardo. Só essa segunda que a gente não fez porque a gente ficou na expectativa que tivesse alguma coisa ali na reunião do conselho, que tivesse alguma notícia nova do Havaí. Só que o Havaí tá devagarinho aí na janela, né? Então, devagar. até vi aí no, nos grupos que a galera tá falando aí que o Havaí tá devagar na janela porque para poder ter uma desculpa que os caras não tiveram tempo de treinamento. Não. <laughs> Pô, a galera Cara... já, já pega pesado também. Ô Fernando, já que tu tá falando de contratações aí, eu queria trazer aqui em primeira mão do porquê que o Avaí não tá não, não apresentando ninguém até esse momento aqui, não, não incorporou ninguém no seu elenco. É simples, né? Porque ainda os principais estaduais do Brasil estão nas suas finais, né? Principalmente o Paulistão e o Carioca, né? Então eu tenho certeza que o Freeland tá trabalhando. Ele tá lá no Rio de Janeiro, né? Tá de férias lá tá no Rio. É, desculpa tá trabalhando no Rio de Janeiro para poder trazer jogadores. E com certeza deve ter ali uns dois, três titulares do Flamengo que ele está conseguindo convencer para vir jogar no Havaí, a Série B, e com certeza ele está tirando mais uns dois, três jogadores do Palmeiras para vir reforçar o Havaí também. Eu tenho certeza que é isso que está acontecendo, por isso que o Havaí não apresentou ninguém ainda. Então, paciência, pessoal, eu peço mais uma vez que vocês acreditem no discurso do Júlio e do Freeland, porque eles nunca nos decepcionaram, não vai ser agora. É, pois é, esse discurso aí de que, ah, beleza, tem um jogador realmente que o Havaí está interessado, né, que é o Marcos Vinicius, que já teve passagem, inclusive, em Santa Catarina aí, passou pelo Criciúma, Chapecoense, em anos anteriores. Pelo Tubarão é, também. Pelo Tubarão é. também, e o Havaí está interessado nesse jogador, acho que a gente pode falar um pouquinho dele, é, Felipe que acompanhou mais jogos do Maringá aí no campeonato, do Paranaense, e aí, cara, boa. é uma boa se fechar mesmo com aí. Pior que eu vi mesmo, uns quatro, cinco jogos do, do Maringá. Eu gosto de ver estadual em geral, porque tem, tem no YouTube, tem o Na Sports, o Campeonato Paranaense, enfim, o, o Gaúcho, o Campeonato Paulista, dois, também tem tudo no, no, no YouTube. Eu gosto de acompanhar a Carioca, também tem, até, até no Nordeste tem os campeonatos lá no, no YouTube o Marcos início também jogou no Bruce emprestado em 2017 do tubarão eu acho que ele é até formado no, no tubarão se eu não me engano ele passou na base ele subir 20 cara ele é um lateral mais defensivo ele é forte fisicamente né é um cara que defende bem ele tem um perfil de liderança ele é capitão do, do Maringá ele é um cara que faz ali o feijão com arroz bem feito ele até tem uma uma certa velocidade para chegar na frente, ele não é um primor técnico, é um jogador tecnicamente ruim, assim, vamos dizer assim, faz o básico, mas para um, um lateral ali, pelo uma Série B, eu acho que serve, sabe? Um cara que não é muito caro, parece que o Havaí vai trazer outro lateral também, então, para compor elenco, eu acho que serve, ele é melhor do que o Kevin toda a vida, é, melhor que o Tales, então ele é um acréscimo, o time do Havaí, uma contradição interessante: um cara que tem esse perfil de liderança também, é capitão, está no auge da carreira, ele tem 27 anos. O, o Marcos Vinícius ele é de 97, já jogou aqui no estado, então também não vai ter questão de adaptação também, né? Se que mudar de Maringá para Floripa é adaptação positiva, né? Ele vai ficar mais, mais contente, está morando melhor. Então, acho que uma contradição válida: um cara que vai acrescentar ali. Não vai deixar na mão. não Podemos esperar um cara que vai chegar no ataque, vai brilhar, vai ser aquele lateral muito bom. Mas é o feijão com arroz, o básico. Acho que o Ovaí fez certo. O empolhar no mercado. O jogador que vem bem no Maringá, vem se destacando. É, perfil de liderança também. Enfim, então, um cara que não vai sentir. Não é aquele boca-mole, é capitão. Então. O Thales também acho... é capitão aqui não vai cara. É, mas o Thales, é, o, o Thales era capitão, não sei porquê, né? Apesar dele respeitar e tal, mas eu acho que o, o Marcos Inizio tem mais perfil, assim, sabe? Então. O Marcos Inizio é até, mais pau, hein? Vai é, o cara que, que vai, que, que chega firme, é um o cara forte fisicamente. Um Isso aí ah. dá um meme, hein? Isso aí é. é que fez agora dá um meme. É, bora, <laughs> vamos lá, vamos engajar. É, ele é aquele cara raçudo, forte fisicamente, então ele tem perfil assim, para jogar no Havaí, tem aquele DNA. Então é um cara que, que também, para ele, o, o Havaí é, é uma grande coisa para ele. Não vê, ele tá subindo de patamar. Então, às vezes, pegar um cara que. Porra, vou lá jogar no Havaí, vou lá enganar, por exemplo, o São Douglas Cachaça, quando vem aqui, não, não dá, tem que ser um cara que quer, quer jogar na Havaí, até o Freeland falou isso no. Na entrevista que a gente fez, então é um cara que, que é importante ele estar no Havaí. Então, gostei do, do perfil, não, da contradição, gostei. Acho que não tem como criticar uma contradição quando é um cara que vem se destacando, não ganha muito, tem um perfil, ok? Um lateral mais defensivo, acho que o Havaí precisava realmente disso. Então, é, eu acho que é um acréscimo no, no que o Havaí tem no elenco. Ele é um cara de 27 anos, né? Destro. É... Isso, lateral direito, então, destro. Lateral direito, entrar. destro. Então, assim, vem para jogar numa posição que o Havaí está carente. Tem dois jogadores aí que estão. Um mesmo não vai jogar na temporada 2024. O Havaí tá à procura de lateral direito. É uma função que é difícil de encontrar no mercado de jogadores bons. É só tu ver o que o Havaí fez aí de contratações nas últimas, nas últimas temporadas, principalmente do ano passado para cá. Então, eu acho que acerta, porque é um jogador como o Felipe falou e não querendo ser repetitivo. É um jogador barato que vem em alta de um campeonato paranaense, então acho que pode vir para somar. Eu gostei da contratação, sim. Acho que vai vai ajudar bastante. Aproveitar para agradecer o João Carlos Júnior que se tornou membro do nosso canal. Brigadão João Carlos Júnior, seja bem-vindo aí os membros do Havaí, o link do nosso grupo de membros está ali na aba da comunidade. Mas caso você não encontre, você pode chamar a gente ali nos nossos grupos do WhatsApp, que o link também está aí na descrição. Você pode entrar ali, e falar com a gente, que a gente te adiciona no grupo de membros. Beleza? É, mas acho que, Felipe, a pergunta que não quer calar é: o Marcos Vinícius, ele é melhor que o Thales ou não é? É isso que todo torcedor avando quer saber. Ah, eu acho que ele é melhor. Ele é melhor. Pelos jogos que eu acompanhei dele, ele é melhor. Bem melhor que o Kevin. Então, para mim, já já é uma boa contratação por isso. Ele eleva o nível. Né? E dizem que o Havaí quer contratar outro lateral. O Júlio falou, dois laterais. Então, vai ter outro para brigar com ele. Então, não chega para ser o cara do Havaí. Provavelmente chega o outro, talvez para ser titular. Então, acho que é uma boa contratação, sim. Bom, é, vou aproveitar para a gente falar do nosso patrocinador, a Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis, que está com promoções especiais aí para você que quer fazer um churrasquinho nesse final de semana, gosta de comer uma carne. Então aqui, ó, contrafilé alcatra por 49,90, a linguiça toscana é 19,99, carne moída músculo dianteiro 25,99. Costela Bovina, 24,99. Lembrando, né? Carnes frescas, tudo desossado na hora. E a Casa de Carnes Marrone, ela tem duas unidades. Uma na Rua Independência, no número 1.252, em Areias. E a outra na Rua João Ambrosio da Silva, número 334. Então, Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis Então, Fernando churrasquinho, né? o Costeira, churrasquinho não. Final de semana, tem que ter, né? Vou Cara, um eu, vou abraço. Falar, eu vou te falar assim, é, a gente está aqui, você falou preços agora e eu trabalho com vendas e eu gosto de agregar valor ao preço. Então, eu vou dizer para vocês o seguinte, quando a gente fala contra filé, não é aquele contrafilé que a gente encontra no mercado, pálido, é, magro e ruim, não. Com corante, né? Contra, contra filé, marmorizado, muito bem cortado, muito bem servido. Eu estou falando porque eu sou cliente da Casa de Carnes Marrone, eu moro aqui em Areias, pertinho da minha casa, eu sei do que eu tô falando. Linguiça artesanal, hambúrguer artesanal, almôndega artesanal, tudo que vocês precisam de qualidade, realmente diferencial, é lá na Casa de Carlos Marrone por um preço sensacional. Eu vou dar uma dica para vocês, tá? Quem é, lá da, quem é aqui da região, ou quem quer vir conhecer a Casa de Carlos Marrone, chega ali e pede a entranha, que é um corte específico muito bom, macio e suculento, que eles servem, que eles Cortam ali para vocês por um preço bem bacana. Então, galera, visita a Casa de Carnes Marrone, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Realmente lá, eles servem um produto com um preço justo e de qualidade. Além de que é um produto do frigorífico São João, né, Costeira? Então, é um produto São João. A Casa de Carnes Marrone também tem a licença de poder fazer o Isso. seu próprio embutido ali, então. Todo o selo, toda a confiança né, de um produto São João. Então, casa de carne. Cara, final de semana aqui não vai fazer um churrasquinho maluco, tá? Então já, já tá passado aí. E passa lá na casa de carnes, marrom, porque além de carnes, tu também quer aquele teu salzinho diferenciado lá, o salzinho de parrilha que tá na moda. Passa lá, compra. Tem um monte de coisa para incrementar também o teu o teu churrasco aí, o teu final de semana. É. Aí, ó, até veio aqui uma, uma, uma brincadeira aqui do que do falou, ó, costeira é. mora em Areias, enfim, é hipocrisia aí, ó, costeira. Deixa eu justificar, é o Felipe da costeira, eu não estou na costeira, mas eu sou da costeira, eu vivi, vivi lá na costeira dos seis anos de idade até os 34, por questões profissionais eu tô em, areia. em Areias, mas a minha família é todinha da costeira do Piranjubá, inclusive, último final de semana eu passei lá. O aluguel na costeira tá muito caro, pô. Areia está mais barato. A costeira se mudou, pô. Exatamente. O... Recebemos um superchat, então, agradeceu agradecer ao nosso querido Lucas Morujax que sempre manda o um superchat com perguntas boas aí para gente. Ele está comentando aqui: ó. liberar o Douglas foi um erro. E aí, quem é que quer responder essa aí do Lucas Morujax Foi um erro não foi, Diego Canhete? cara eu eu tendo sempre discordado de Lucas Jaques porém ele quando ele zicou lá ou ele afirmou né que o Igor Bon não faria o mesmo ano que é, que fez no ano passado muitas pessoas inclusive eu acabei tripudiando ele no chat ali dizendo que ele estava louco ensandecido, mas ele provou que não estava tão, tão errado assim né A performance deu uma queda ali apesar do Igor Bon ainda ser né o nosso melhor goleiro para mim titular incontestável do Havaí. Porém, ele acertou ali atrás, né? Pode ser que. Eu até tendo a concordar com ele no sentido de que, até pelo que o Felipe Leite já falou aqui, né? Ou foi você, Fernando, não me lembro agora. Falou que nosso titular, né? Foi, acabou indo Sim, embora para agora pra entrar o... agora entrar o Roberto, né? Então eu tendo. Nessa também vez... falei os... os dois falaram. Então. Os dois falaram, então é isso aí, não errei. E tenho certeza que o Lucas Moro Jacques também não vai errar. Cara, eu vou. Não vou. Discordar, né? vou dizer, dar uma outra opinião aqui, né? que é a mesma que eu já dei antes. Assim, se dispensou o Douglas para não trazer ninguém, errou, porque o cara era titular. Então, na avaliação do, de quem vê o treino todo dia, ele é o mais capacitado para jogar no aí. Agora, se dispensou ele para trazer um outro zagueiro melhor que ele, beleza, entendeu? Mas eu acho que além do Douglas, já tem que aproveitar procurar um novo clube para o Roberto. Para Alan Costa, que o Alvei tentou. Então, assim, dá uma mexida legal na zaga, contratar uns dois, três zagueiros, ou quem sabe, agregar o Marcon para o time profissional, o próprio Vini, não sei. Tentar novas alternativas, porque o que a gente está vendo aí, a gente já sabe que não dá certo. Então, quando a gente sabe que uma coisa não dá certo, a gente tem que mudar, né? E não ficar insistindo naquilo. Não, e também o Douglas saiu porque o contrato dele estava acabando, então seria mais um erro, o Havaí a renovar com um cara que não está desempenhando legal, né? O Roberto, o Alan Costa, o Thiago Parino Sá tem contrato, então não, é mais difícil liberar, parece que o Havaí até tentou liberar o Alan Costa, ele não quis ir, direito dele, tem contrato, é, todo dia saindo... Todo dia sai um malandro e um otário de, de casa, né? E nesse caso, saiu um o malandro a Lancosta lá da Índia, da casa dele, e o otário vai e foi lá e recontratou. E agora tem que aguentar, até o final do ano ele. Então ele vai ter que um contratar, tem que ficar, espero que ele tente desempenhar um futebol, apresentar um futebol mais ok ali. Apesar que eu nunca gostei do futebol da Lancosta, nem lá no ano passado, mas. O Havaí tem, como o Fernando bem falou, tem que contratar dois, três jogadores para a zaga. O Júlio falou que vai contratar dois, dois laterais também. Então, a expectativa é essa, né? Então, mais um volante, pelo que parece, também vai vir mais um atacante. Então, real, realmente tem que reforçar o time, e principalmente na defesa, né? Que a gente sabe que é o, o grande déficit do, do Havaí. Sabe o Eu... que, que vai acontecer na Série B, quando a gente jogar contra o Guarani? Esse Douglas vai fazer um gol de cabeça no Havaí, vocês querem, querem deixar já uma aposta firmada aqui? Eu tenho certeza Eu, que esse cara vai fazer um gol de cabeça. Gol do Regis ainda, né? Certeza. Ele, vai ser, ele vai ser banco ou vai estar contundido, que foi o que ele fez até agora no Havaí. Isso já declara a minha opinião contra esse cara. Eu, graças a Deus, estou tô tô levantando as mãos que ele está indo embora, levantando, levantando as mãos para o céu que ele está indo embora. O um jogador que quando não teve contundido... É, principalmente agora na temporada de 2024, cometeu um monte de falhas pênaltis infantis é, falhas grosseiras defensivamente, um cara lento que não ajudou a Havaí esse ano ano passado ajudou o Havaí no sufoco então, para mim não soma desculpa falar em português assim mas não soma, não ajuda não, eu tô agradecendo que ele foi para o Guarani, que é um adversário direto do Havaí e certamente ele vai não vai fazer gol no Havaí vai ser banco lá e quando não for banco vai estar contundido ou o Guarani vai ser o um rebaixado da temporada 2024 porque para mim ele não, não serve é mas é, uma o guardana, titular porque todo o mundo que titular fala, lá vai virar é craque né o titular, tá é o, o titular lá é o o titular lá é o Costa eu acho ele mais zagueiro do que o que o Douglas Bacelar, né então o Ryan também que era é, do Criciúma mas ele é, é... canhoto né? Mas eu acho que lá a gente vai poder ver se realmente o Douglas era tão ruim, ou se o treinador não sabia armar uma defesa com ele. Porque lá ele vai ter o. o treinador dele vai ser o um mestre especialista em defesas aí, pelo torcedor havaiano, que é o Claudinei Oliveira, né? o rei do parque de Buzz aí. É o técnico do Guarani. Vamos ver. Vamos ver se o Claudinei vai colocar ele titular, vamos ver se ele vai conseguir desempenhar. Não sei. Mas eu e acho. O Claudinei, que... ele, o Claudinei já pediu o Getúlio, né? tá o Getúlio tá no Goiás. Ele já pediu a contratação do Getúlio. O Guarani está se mexendo para contratar o Getúlio. Oh, Getúlio... É, essa contratação pode incomodar o o Getúlio seria um bom valor para o Vai, apesar de que eu acho que o Vai tá no mercado aí também em busca de outros atacantes, outros pontas. Então, quem sabe não vem uma coisa boa por aí, né? É, pode vir uma coisa melhor que o Getúlio, né? Apesar de é, que sim. Get... O Getúlio tá bem mal no, no Goiás, a torcida, assim, tá escorraçando ele. Apesar que eu acho que no Havaí, se ele viesse, ele ia desempenhar aquilo, porque é aquele cara que casa com o Havaí, né? Se viesse o Getúlio, ia gostar, apesar de não ser uma inovação, uma algo é, mais do mesmo, mas é pelo menos um cara que sempre, quando vestia a camisa do Havaí, representava e fazia os gols dele, cara. Então, cara é, e Além que ele joga mais de uma função, ele joga na, aberto e joga centralizado. No ataque, então é muito bom ter o Getúlio. Ele faz tem uma boa bola aérea. Ele é ajudar tanto na defesa e no ataque. Um problema crônico do Albaí. Então <laughs> eu acho que seria uma boa contratação se viesse. Vamos lá, estão perguntando aqui no chat. O Rodrigo tá falando. Espero que o Criciúma não leve o Pedrinho, né? Alguém tem mais informações sobre essa possível saída do Pedrinho para o Criciúma? Cara, eu tenho é, informação que é mentira, que não tem. Parece que lá em Criciúma inventaram essa história e não tem nada do, do Pedrinho em Criciúma. É isso, ninguém mais alguém aí. É mentira mesmo, então. É, eu já. Essa informação. Eu já tive uma informação hoje, até deveria ter atualizado um pouco mais, de que parece que tentaram trazer, tentaram. É, é, Realmente, só que o Havaí tem o direito à a, a compra dele, né? Preferência e, né? preferência de compra. E pode exercer. Ah, enfim, eu não consigo explicar esses pormenores que o Felipe sabe explicar melhor. Mas parece que tentaram sim. É, essa informação eu trouxe, eu escutei hoje na, na vermelhinha aqui do Morro da Cruz. E parece que tentaram, mas o Havaí não vai ceder e não tem intenção nenhuma de, de ceder. Parece que vai querer comprar ele no meio do ano. É o que eu sei é que tem um conhecido meu que perguntou para o que trabalha lá na, na em Criciúma e ele falou que não tem nada disso. Que Pedrinho não, não vem, não vai, não vai para o Criciúma. No caso, eu falar não vem é porque ele que falou né? Então não vai para o Criciúma. É, também estão perguntando aqui o Arthur Santana perguntando de Léo Gamalho e o Léo Gamalho alguma Posseira que sabe Posseira que amigo do né Cara eu não tenho é assim eu vou falar uma coisa para vocês essa história do Logamalho já se estendeu demais assim eu não acredito mais que ele que ele assim eu, eu não acredito que ele venha mais porque se fosse para vir já era para estar pisando na ressacada né e o Havaí, quando tinha essa opção pode ser que amanhã o Havaí anuncie ele né e aí eu fico aqui com o cara de tacho mas o Avaí não tinha essa, o Havaí não tinha no Poveda um, um futuro brilhante que parece que começou a se desenhar a partir do momento que o Poveda começou a fazer uma boa campanha dentro do Campeonato Estadual, né? fechou como artilheiro do Campeonato Estadual até aqui e acredito que ninguém passe na frente dele. Então eu acho que é isso, sabe? Assim, como o Avaí tem opções, eu acho que Léo Gamalho não seria a melhor opção nesse momento, apesar de que antes ter achado, né? Porque a gente vislumbrava uma dificuldade com o Povera que hoje não tem mais. Inclusive, tu tocou num ponto agora. É, eu assisti um programa esportivo, né? Televisivo, vou citar o nome porque eles não fazem propaganda para gente. E quando, se pudessem também, quando tem que falar alguma coisa nossa, eles não falam, então não falo, né? Que passa num canal de TV aberta é, a uma hora da tarde, acho que todo mundo sabe fazendo uma matéria dizendo que o Havaí torce para que se mantenha com o melhor ataque do campeonato catarinense. Pô, eu acho que assim, ó, se não tem o que falar, velho, não faz, tá ligado? Não Nem, nem perde tempo indo lá na ressacada para dizer que o Havaí tá torcendo para o Criciúma não fazer gols para terminar com o melhor ataque. Porra, tá de brincadeira, cara. O Havaí não torce para nada, pô. Se o Cris e Brusque, né? Se quem ganhar, quem perder, tudo faz. O Havaí não tá nem aí. O Havaí foi eliminado do campeonato do Catarinense, sabe? Pô, isso me deu uma raiva, cara. Agora, beleza. Falar que o da torce para que ninguém faça gols e ele termine como o artilheiro do campeonato, beleza, obviamente, é um mérito individual do cara. Mas agora, pô, dizer que o Havaí tá preocupado em terminar com o melhor ataque. O que, que o Havaí ganha com isso? Isso é a Pequenal o Havaí. Aí tu vê a matéria do rival é. Não, parece que contratou o Manuel Neuer, era o goleiro da Avenida, porra, sabe? Por isso que eu não assisto, porra, eu assisto e me irrito com umas porcaria dessa, cara. Pelo amor de Deus, cara, desliguei a TV, desliguei a TV, cara, é irritante, não tenho o que falar, não fala nada, porra. Ô, Fernando, é, mais uma observaçãozinha aí, já que a gente critica e elogia, eu vou fazer uma crítica, porque, né, comunicação do Havaí é o meu, eu tenho o maior prazer em vir aqui elogiar e criticar quando tem que criticar. É, a diretor a comunicação do avaí ontem para os setoristas que cobrem o treino independente de qualquer emissora que for lá a comunicação do avaí o avaí prometeu transparência os setoristas que cobrem o dia a dia do avaí que trazem informação para a torcida que todo mundo aqui acompanha sabe da importância desses profissionais que estão lá dentro cobrindo o dia a dia do clube foram avisados ontem pela olha só hein prestem atenção os setoristas que cobrem o dia-a-dia dia do Havaí, ou seja, os treinamentos, foram avisados ontem, às nove e meia da manhã, que o treino seria das nove às dez horas. Ou seja, avisaram aos setoristas que o treino que seria às dez foi passado para as nove, às nove e meia da manhã. Então, assim, parabéns aí à comunicação do Havaí. Que agiu bem de forma bem organizada aí, né, se preocupando com a transparência e sendo bastante organizado. É, ó, parabéns mesmo. E outra coisa que eu queria fazer uma observação aqui: o Isto é Havaí é, vem tentando trazer pessoas de dentro da ressacada para vir dar entrevista. Independente das críticas ou elogios que a gente faz aqui dentro para a diretoria ou para quem quer que seja. Né? Eu quero informar ao torcedor havaiano que está aqui na audiência que o Isto é Havaí vem tentando trazer jogadores, técnico, comissão, é, vem tentando trazer pessoas para dar a palavra aqui e transparência, como foi prometido em campanha, para a sua torcida. A gente não tem conseguido. A gente pergunta, né? eu pergunto diretamente ao departamento de comunicação do Isto é, do Havaí, perdão, pergunto ao Rafael Xavier. Ele fala que vai falar com a gestão e depois de três, quatro, cinco dias, a resposta é a mesma. Inclusive, é uma resposta pronta, né? Falei com a gestão e não foi autorizado. Falei com a gestão e não foi autorizado. Mas isso não é somente para o Barroca, não é somente... É para qualquer profissional de dentro da área. Então, o torcedor Havanho, que está aqui na audiência, saiba que a gente está tentando trazer pessoas aqui para é, fazer cumprir a promessa de transparência do presidente Júlio que prometeu isso em campanha, mas nada acontece, né? E já tem informação que isso acontece, inclusive hoje no Marcon, no Esporte foi dito da mesma forma pelo é, Fabiano Linhares que é a mesma coisa. Resposta pronta, distância completamente da informação, ou seja, não estão preocupados em dar informação para o torcedor havaiano. Então, o senhor Rafael Xavier, Departamento de Comunicação, todo mundo que está aí tem certeza que essa informação hum. vai chegar. Cuidem da comunicação do Alvaí. Porque vocês já foram pedras, já tacaram bastante pedra. Agora vocês estão aí, são vidraça. Faça questão de tacar pedra para que vocês melhorem. A gente recebeu um super um superchat aqui do Ednardo Martins. Obrigadão, Ednardo. Ele falou aqui: ó, Discordo SML. Acho que é sempre do F leite. Não sei se é o Felipe ou sou eu. Ele está falando: <laughs> democracia. Estou sempre com vocês. Barraca do Alemão é clássico. Vimos Havaí versus Jamaica. Esse aí eu também estava. Amistoso da paz. Entrei em campo com os eu, jogadores eu soltei um balão. Tem filmagem do Fernando entrando em campo é. com os jogadores. Como ser ouvido... Hashtag como ser ouvido na CBN costeira. Como, como fazer? Me ajuda. Queria um camarão. Alguma dica? Abraços? Cara, um camarão, tu pode conseguir sendo membro do Isto é Havaí. A gente já sorteou camarão lá na Cantina Zabote, que é um dos nossos patrocinadores aqui. Quantidade com qualidade, ou tu pode também ir lá na Cantina Zabot, que lá tu consegue encontrar um camarão de altíssima qualidade, né? Agora é ser ouvido na CBN, cara. Lá tu não vai ser ouvido, aqui tu vai ser. Então, aqui certeza que tu é ouvido, a gente sempre lê teus comentários, tu, tu discorda mesmo, e é isso aí, cara. Tem que discordar, se tu não concorda, tu é livre para discordar, para dar tua opinião, e a gente tá sempre lendo aí, cara. Eu te convido a virar membro do nosso canal aí, Ednardo. Que tá é. sempre participando aqui, cara. Seria um prazer tê-lo também como membro do canal. É o que eu ia dizer, até o Fernando, sobre o Ednardo aí, convidar ele para ser membro aí do canal. Aí pode continuar me chamando aí do apelido carinhoso que ele sempre me chama aí de cabeça de rolão, fica à vontade aí. <laughs> Obrigado pelo superchat. É isso aí, valeu, Ednardo. Tamo junto, cara. O... Ah, entrou um torcedor aqui do Criciúma. Pô, Deve ter o que fazer, né, cara? Para entrar na live do aí uma hora dessa. Mas eu tô com a opinião do, do Nilo Dutra, que ó, o Tigre vai fazer turismo na Série A e volta no que vem. Eu também acho, Nilo. Né? Mas é... ele, ele falou que o, que o ataque do Havaí é bom e que o craque do campeonato vai ser o Felipe Matheus. Ele tá certo nessas duas questões. Falou aqui, ó, também. É, o então, problema tá é de vocês tá é o, direto, é o né? Barroca. Se o Tigre levar pancada, aproveita e contratar o Tenkat. Cara, eu já disse, provavelmente vai ser isso. O técnico de ser demitido da série a, a, série B vai vir quando o Barroca for demitido. Provavelmente o Criciúma vai demitir o Tencati mesmo. Eu acho que o Criciúma vai fazer uma campanha muito ruim, assim, vai ser rebaixado. Me surpreenderia se ele fizesse mais de 30 pontos com o time que tem agora. Então, aproveitei essa, essa série A, porque provavelmente vai ser rebaixado. É, a dificuldade da Série A é grande, né ainda mais o Criciúma não vai ter, não tem investimento assim como vai né qualquer outro time que venha da Série B não tem investimento compatível com os outros times, então é uma missão muito árdua. Também concordo contigo, Felipe, acho que 30 pontos é um bom número aí para o Criciúma fazer nesse, nessa Série A aí. e o, Pô, o Marcelo Delfino tá falando que foi bloqueado, não marcou que estavam atacando o pau Nova aí. E aí ele foi foi chamar lá, xingar e foi bloqueado. Pô, oh, Marcelo, fala. Pois manda uma mensagem ali para o Fabiano que ele te desbloqueia, cara. Mas também não precisa ficar lá xingando, né? Vai mais de leve aí, que a galera, por, Se for ainda aqui no chat, aqui daqui a pouco, umas 11 horas, xingar, tudo bem, mas por, marcou na hora do meio-dia ali, pô. galera tá tranquila ainda, cara. Famílias ali, tudo, e tu tô, tô xingando aí, cara, aí não dá. Ai, ai. É, bom... E o Fabiano é um cara, gente, boa, né, cara? Bom, eu pelo menos acho, enfim. Não, também concordo. Cara, gente boa, havaiano, né? Não dá pra esconder aí, vamos falar a real, né? Sabe, um dia o Fabiano não pinta aí no, aqui na bancada também pra gente trocar uma ideia se tiver em Floripa presencialmente ali também que seria bem mais legal uh, vamos lá é, cara mais alguma contratação aí vocês estão sabendo algo do tipo que o avaí tá lento aí no, no mercado né ah, eu falar em Pedro Costa lateral direito do, do Tom Bens mas isso é especulação então não dá muito a fundo para para falar Ouvi falar de um, de um jogador, de um atacante, mas só isso, assim, especulação que vai vir. Então, não dá muito para o cara se aprofundar em especulação, não. É, pois é. E como o Canhete falou, né? Será, será que pode pintar alguém do Novo Guaçu? Daí né? o time está na final aí do Carioca, ô é o seu Nilo que pode saber mais aí. Ele que tem todos os scouts aí, né, do, do, dos porões do futebol, né? Ele conhece todas as divisões, todos os enfins dos campeonatos aí. O seu Nilo que acompanha, ele deve indicar alguma coisa a gente aí. Alô, seu Nilo, indica aí um, um ou dois jogadores do, do Norte Iguaçu a gente aí, por favor. Ah, eu o... vi que o Carlinho já fechou com o Flamengo, vai ganhar é mais de 200 mil reais. O goleiro, o Fabiano, vai para o. Vai para o Inter, o zagueiro Sérgio Rafael. Vai para o Ponte Preta, o, o Meia, que é filho do, do Iranildo, agora eu esqueci o nome, é, é do Fluminense, então vai para o Fluminense. Cara, a maioria vai já tá com o clube encaminhado, né? Esses caras, a maioria já já tá tudo apalavrado com, com o time, né? Difícil só se vai ter alguma palavrado né? Vamos ver. Só vai estar esperando, então talvez seja a cara de final de estadual mesmo, né? Mas aí é, é ver quem que vai vir, não né? porque o cara chegou na final do estadual que ele é craque, né? É, pode ser de um estadual inferior aí, algum, sei lá, o paraibano <laughs> também tá tendo final lá, pô. Não tem ninguém no Água Santa que pode pintar essa cara? O Água Santa agora tem calendário, né? Pro ano que. pro ano que esse ano. Ano passado eles não tinham, né? verdade. Agora eles têm calendário. Vão jogar a série D, mas é, é calendário, né? Eu tô e, traumatizado tipo... com essas contratações lindas aí do Água do Santa. Pois é, até falando nisso, tem o próprio Didi que tá aí no Havaí, tá. viu uns vídeos dele finalizando a recuperação dele, né? Finalizando, não sei se está finalizando, na verdade. Eu acredito que esteja, porque pô, o cara já tá quase um ano aí parado. É, vamos ver se o Havaí vai aproveitar ele, mas é difícil. Acho que o Havaí vai. Nem sei se o Didi também quer ficar no Havaí, se o Avaí quer ficar com ele. Enfim, pode ser quem sabe, um reforço que tá aí, né, que tá parado há muito tempo, mas eu acredito, para mim, né, se voltar jogando o que jogou antes, né, o que já apresentou no próprio Avaí, o Didi é titular fácil dessa zaga do Havaí. É o problema é ele se recuperar bem e atingir o nível pré-lesão, né, que é muito difícil nesses esses casos de ruptura de tendão de Aquiles, aí, né? É... Não é todo jogador que vai conseguir voltar a desempenhar no mesmo nível pré-lesão, né? Complicado. Teria que observar a mobilidade dele, como é que tá no, nos treinos, né? Se ele já tiver fazendo transição, eu não sei se ele tá na transição já, se já tá tendo contato com, com, com outros jogadores, né? Contato que eu digo: disputa de bola mesmo, se tá conseguindo não, girar, arrancar, frear. Tem que ver, né? Porque é justamente um, um músculo que vai te dar bastante arrancada, né? Velocidade. E quando você vai fazer também uma desaceleração com mudança de direção, você acaba utilizando bastante essa musculatura, né? Então é, tem que ver, né, como é que vai estar o nível dele, se ele consegue retornar ao pré-lesão. Né? Se conseguir, baita no jogador. Eu vi um vídeo dele numa cama elástica, uma, de uma cama elástica, daquelas pequenininhas, rebatendo uma bola. Não sei se é, é, mas no vai demorar muito ali... ainda. Não, você está utilizando nesse, nesse, nesse exercício ali que você está fazendo, você está utilizando, você está dando carga no tendão, né? É, tá, enfim, tá desenvolvendo as valências físicas ali, mas é muito diferente. Do, a força de reação do solo ali, da, da cama elástica, do trampolim, ele é uma e o gramado é outra, né? Não tem nem que ver. Nem se compara. O João Carlos Júnior, que se tornou membro hoje, tá falando aqui, ó, uma gestão nunca teve tanto dinheiro. Vão gastar todo o dinheiro da liga com o time perdedor. É? É isso aí mesmo. É pelo menos essa primeira parte aí, né? Acho que vai toda pro ralo com o time. Espero que não seja perdedor, espero que a gente consiga voltar a série A, mas eu é. tenho grandes esperanças. Se o Havaí não subir com o que está gastando, a gente corre o risco de ter uma série B pior do que teve em 2023. Tá? Então, assim, essa é a parte que tem que realmente ser cobrada, né? Se existe uma convicção nesse trabalho e querem a continuidade dele, espero que estejam completamente certos do que estão que fazendo para seguir até o final do ano com isso e conseguir o acesso. Porque se não conseguir, galera, a Série B de 2025 vai ser tenebrosa financeiramente falando para VAI. É, pois é. E seria um dinheiro que a VAI poderia investir, quem sabe, na própria estrutura, né? Estrutura física do clube, quem sabe melhorar o CT ou até né, construir realmente, tirar ali né, um sonho, né, tirar ali do CFA, fazer comprar um terreno, fazer campos e mais campos, ter uma estrutura que fizesse um alojamento melhor para a base, né? Enfim, isso é um pensamento aí. Não, né? Pra Devaneio, quem investir, no caso. Né? Para quem investir patrimônio, patrimônios, a gente pode trazer Foster, pode trazer Jael, pode trazer, enfim, vários outros aí. Bom, mas vamos sortear então. a Sortear não, fazer o super quiz aí do Istria Havaí, valendo uma caneca da. Só da... para membros, Top... né? É, só para membros. Só para membros da Top Cell, anexa o forte atacadista do Cobra Sol. É, vou lançar uma pergunta aí, essa é bem fácil. Né? A gente está num período aí sem jogos, mas o Havaí vai ter um jogo né, na estreia da Série B. Então, o primeiro membro a responder o nome desse adversário. Aí enfrenta na estreia da Série B, leva a primeira caneca aí da Top Cell. Quanto isso? A galera vai respondendo aí. Vocês podem pensar outra pergunta aí também. A minha é bem facinho, para galera já sair com a canequinha ali, já tomar o choppzinho no final de semana, tranquilamente. Aí, ó. Já acho que já temos um, um vencedor aí, né, cara? O Marcelo Muniz ali. Respondeu o operário de ponta grossa do Paraná. Jogo que não tem data para acontecer, né? Até tem essa questão de que, primeiro, parabéns Marcelão aí pela caneca retirar lá na top cell. O... o jogo ainda não tem data para acontecer, né? O Havaí tá esperando basicamente destrinchar e a rodada porque, pelo, a, pelo que parece, a Globo ainda não fechou, né? Com, com os clubes a transmissão da Série B, sei que fechou só com o Santos por enquanto. A lei do mandante aí, né? Fechou jogos em casa do Santos, mas eu não sei como é que vai ser as transmissões da Série B. E provavelmente, né, como a Globo ainda não decidiu, ela ainda também não marcou os horários. Então, o torcedor que do aí que quer para Ponta Grossa, que é uma cidade relativamente próxima, o um jogo, né, que o, o torcedor pode estar presente, tem que ficar à mercê dessas situações e também pô, vamos ter o um mínimo de. Né, compaixão aí com o próximo não marque o jogo para sexta-feira 19: 30 né marca num sábado pô para todo mundo torcedor Havaiano poder ir o torcedor do fantasma poder ir também tranquilamente pô, sexta o horário mais cruel que o tempo principalmente para quem está jogando fora né é, eu, eu acho que eu vou a minha pergunta vai ser assim a galera que tá ganhando sempre é a mesma então, queria saber se tem algum membro que não ganhou ainda no, no chat. Se o, o primeiro membro que não ganhou aí falar, pô, não ganhei, quero ganhar. Daí a gente dá uma conferida, ver se o cara realmente não ganhou a caneca, para ver. Se ninguém aparecer, daí eu tenho uma pergunta. Mas eu vi, vi que tem uma galera que como o Mauri, o Kleber, o Tigre, 1991, que tá comentando aí não, não é membro ainda. Então. O Mauri já foi membro. Ele ainda... Mas ele não tá ali, ele tá falando que nunca ganhou. Aí... O Ednardo Martins virou membro aí, cara. Aí, Ednardo, obrigado, cara. Seja bem-vindo aí aos membros do estrela aí, Você que é um cara que tá sempre aí com a gente. O link do, do grupo tá ali na aba da comunidade. Mas se tu não encontrar, dá um sal... Eu não sei se tem o WhatsApp do Diego Cabeça de Rolão aí, como tu chama. Mano, um sabe ali que o Canhete adiciona, ou, ou pede para alguém ali nos nossos grupos do WhatsApp que a gente adiciona lá, cara. O um membro pelo Caneto, que deve ser o Canhete aí, ó. Aí, Canhete, com moral, hein? Não, obrigado aí, o Ednardo. Seja bem-vindo aí. Vamos para resenha, cara. O grupo lá não, não para nunca, né? O grupo de membros nunca é trancado. A gente está sempre lá batendo papo. Às vezes até duas da manhã tem mensagem. Quando tu acorda às seis horas da manhã, já tem 400 mensagens, às vezes, né? Então, só falta o seu Wilson voltar a ser membro, né? É muito. O café é forte, o Kent. Café é forte. o Mocotó. É tá faltando o Mocotó, hein, seu Vilso? Pois é, o Mocotó tá meio prejudicado agora, porque tem jogos, né? Mas tá, tá tendo muito Mocotó aí, acho que não. Mas dá para passar na casa de Carnes Marrone e pegar uma Mocotózinho. né? pois é, dá pra pegar o um Mocotó lá. E o... Mas o seu Wilson tá lá no grupo 3.0, tá? Ele e o César. É é chave iniesta ali, eles vão ditando o ritmo da, da brincadeira ali a galera vai no bate-bola do César com o seu Wilson ali também, Nil Dutra também participa direto lá e uma outra galera aí também que sempre está participando do nosso grupo do WhatsApp que é, o link está aí na descrição também é. eu vou aproveitar, cara vou passar ali o nosso o vídeo que a gente gravou no nosso Instagram lá, que a gente botou né que o Costeira entrevistou a galera lá, que a gente postou lá. Vou aproveitar para passar ele aqui na nossa live, até para divulgar o nosso trabalho aqui para a galera que ainda não viu. Está lá no nosso Instagram, pode seguir a gente lá. podcast segue a gente lá e dá uma conferida lá no, nos nossos vídeos. Eu vou passar ele aqui. aí, que eu fiz a coisa errada, pô. Deixa eu só colocar aqui pra gente. Mas é um vídeo que é aí que a gente tá fazendo uma brincadeira, né? Com os torcedores havaianos. Uma interação, qual... né? É, qual é o time que eles menos gostam aqui? Eu vou preparar ele aqui pra gente, já tá carregando. Vou colocar aqui pra gente assistir, então, galera. Mas são um os três times que tu mais odeia: Figueirense Joinville e Atlético Paranaense. Ah, <laughs> valeu! Paula, Paulo, quais são os três times que tu mais odeia? Primeiro lugar disparado, Figueira. Flamengo. Grêmio. Fechou, meu valeu. querido. Valeu. <laughs> Lucas, quais são os três times que tu mais odeia? Oh, não tenha nem dúvida de que o primeiro é o Figueirense. Não Vamos parar de falar dele. O Joinville. E depois, deixa eu pensar aqui um carinho. Uh... Não, acho que Nacional não. Vou ficar em Santa Catarina. Vai Joinville e Criciúma. Eles são muito bobos, pô. Fechou. Valeu, querido. Fala, Menudo. Quais são os três times que tu mais odeia? Odeia ou tem raiva? Tu mais odeia e tem raiva? Figueirense, Criciúma e Joinville. Fechou, Menudo. Valeu, querido. Olá, meu querido. Isso aí, grande participação aí da galera o menudo aí, bem engraçado participando também você que não viu ainda, né agora todo mundo viu, obviamente, mas dá uma moral lá, deixa o like no nosso Instagram, segue a gente lá também, tem outros conteúdos, outros tipos de rios aí que a gente faz fizemos um também da recepção então a galera pediu foto da recepção, a gente tirou uns prints mas não ficou muito legal assim, galera então, vou ver se eu consigo dar uma, fazer um tratamento de imagem ali, mas não sei que um tempo aí, mas eu vou dizer que eu estou meio sem. sem Fernando, quem foi para fazer isso. Queria mandar um, só um salve aí, um abraço para a galera que apareceu nesse vídeo aí no Instagram, né? O menudo, né? Uma figura, o Paulo e o Lucas, que são amigos meus de infância, né? E o Gustavo, que estudou comigo na faculdade, se formou comigo lá, queria mandar um abraço para todo mundo que ajudou a gente a produzir esse conteúdo aí. Inclusive o Canhete estava lá comigo nessa live, nessa produção aí, é isso aí. Eu queria. É. O, Bruno, o Bruno M está dizendo aqui, desculpa interromper, Fernando, Costeira dormiu sentado, não? Eu não estava dormindo, não, cara. Eu estava aqui tentando levantar a informação para vocês. E posso adiantar que uma das informações é que o Léo Gamalho não vem mesmo, tá? Agora, as outras informações eu não consegui levantar de bate pronto. Vou tentar levantar melhor para vocês depois. Então, valendo mais uma caneca lá da Top Cell hoje. O Havaí Sub 20 jogou aí, né? A gente pode até falar do resultado depois. Contra quem foi esse jogo? Membros do canal respondendo aí, o primeiro a responder. Leva essa caneca aí da Top Cell, Ô, Felipe. Quanto é que foi o jogo? Foi um, um a um. Um um jogo. Foi no CFA, né? Não, foi fora. Ah, foi fora? Foi fora. Então, a galera aí que tá, tá ligado em Havaí, já pode ir deixando o comentário aí. Uh... Já, já tem um vencedor. Ah, já tem um vencedor ali? É, o Pink Lemonade. Pink Lemonade. Levou aí o. Levou então, respondeu. o. O um Arthur Bruce. Ramos ganhou, né? O Pink Lemonade é ele, a banda dele. Famoso. Uh... Chegou a assistir o jogo, Felipe, ou não deu tempo? Não, não, não consegui, Era meio da tarde, não dava para ver jogo de futebol, não. Sabe quem fez o gol aí do Alvair, pelo menos, cara? Cara, não sei. Eu só vi depois ele olhou o resultado, não vi nada. Isso aí, acho que a gente está chegando aqui também na parte final do nosso programa, já quase duas horas. É, vou abrir então aí para vocês se despedirem da galera e pode começar, Felipe Leite. Então tá, agradecer a galera pela, pela audiência, mais um programa, agradecer o Ednardo ali que virou membro, teve outra pessoa que virou João membro, Carlos, João Carlos é, o João Carlos Júnior também, então agradecer também todo mundo que, que comentou aqui, o Arthur perguntando que passou o jogo, passou na TV Brusque, se ele quiser ver depois, é o canal oficial do Brusque, então agradecer o pessoal pela audiência, torcer para que venha novas contratações aí, boas contratações, e que a gente suba para a Série A, É isso aí, boa noite. Isso aí, Diego Canhete, despedida aí da Nação Havaiana. Queria agradecer aí o Costeiro, ao Fernando, ao Felipe, aí pela parceria mais uma vez aí de estar comunicando aí com, a, com a nossa Nação Havaiana, né? Agradecer demais a audiência de todo mundo aí que colocou a gente no, no chat, que, que acompanhou o programa, que vai acompanhar também futuramente aí. É, agradecer aos novos membros aí, o João, o Edinardo. E todo mundo que está interagindo no chat aí, inclusive é o pessoal de Criciúma aí, que está sempre nos prestigiando, né? É, vire membro também, considere virar membro apenas R$ 4,99. Vamos falar de Havaí aqui, não tem problema, é muito legal falar de Havaí. Vocês são muito bem-vindos aqui, o pessoal do estado inteiro, do Brasil inteiro, serão sempre muito bem-vindos, né? Então, é, espero que na semana que vem a gente tenha boas novidades, né? Que a gente consiga fazer um programa com mais novidades aí promissoras, né? Que enfim, que o Havaí tenha uma semana iluminada aí que consiga acertar a defesa, né? Para estreia da série B que tá chegando e já tá batendo na porta. E enfim, né? Que, que as coisas aconteçam para gente que a gente não merece passar mais um ano sofrendo, não, viu? Boa noite para todo mundo aí, um abraço e até a próxima. Só para falar que quem fez o gol ali do Havaí foi o Galvão. Que beleza, amigo. <laughs> é da despedida aí. Galera, obrigado pela audiência mais uma vez. A nossa sessão de terapia não foi na segunda, foi transferida para a quinta nessa semana. Vamos ver como é que vai ficar na semana que vem. Mas a resenha foi boa, né? A gente conseguiu. Teve assuntos importantes aí a serem discutidos, defesa, quem foi embora, quem tá chegando. É, situações aí que realmente é, foram as novidades do Havaí nessa semana, né? Que de certa forma foi parada. No quesito futebol, mas muita coisa se planejando nos bastidores. A gente espera que novidades aconteçam aí no andamento da próxima semana para que o Havaí consiga se planejar e entrar melhor nessa Série B do Campeonato Brasileiro de 2024. Então, o um recado que eu quero dar para vocês, independente de quem quer que esteja lá nesse momento, apoie o Havaí, seja torcedor do Havaí e seja otimista mesmo na dificuldade. A gente precisa chegar. É... Competindo nessa, nesse campeonato brasileiro de forma grande, como a Havaí, é, Havaí sempre foi nos campeonatos brasileiros da Série B em que disputou. Então, é, entendo as críticas e acho que são válidas, é, entendo quem apoia e os meus pontos de vista que eu dou, porque são os meus pontos de vista, ninguém vai fazer diferença, são os meus pontos de vista, e a gente tem que se respeitar dessa forma. E torcer para que dê certo, né? Eu acho que ninguém aqui quer a desgraça do clube. Ninguém que está pedindo a cabeça do Barroca, porque quer a desgraça do clube. Eu acho que tomara que vocês estejam errados e o Barroca se acerte e vá para frente, seja, dê o melhor de si junto com o seu time para que a voz consiga o acesso. Beleza? Obrigado mais uma vez para todo mundo. Obrigado pela paciência, pela audiência. Boa noite e até a próxima. Isso aí, brigadão galera, que nos acompanhou até agora. Se você ainda não é inscrito do canal, se inscreva, né? Sempre bom lembrar, se você não for inscrito, se inscrever. Sempre deixar o like aí, que é muito importante pra gente. E lembrar que todas as segundas e quintas, né? Normalmente, quando vai e joga, a gente tá aqui. É, caso não, não vá, caso não tenha programa, a gente avisa também nas redes sociais aí também. Convidar também para você seguir a gente em todas as nossas redes sociais, TikTok, Instagram. Twitter e aqui no YouTube. Também entrar no nosso grupo do WhatsApp, o nosso, nossas redes sociais é Espeava é aí, basicamente todas é lista, o procurar já vai achar a gente. Dessa moral, segue a gente lá, continua apoiando o nosso trabalho. Agradecer a quem se tornou membro hoje, também a quem é membro aí já de longa data, e também aos nossos patrocinadores, a Ótica Maria, com o melhor preço todos os dias, na Avenida Delamar, José da Silva, número 100, no Cobra Sol ou no telefone 30474767. Acaute Visual, transformando a sua ideia em vídeo. Casa de Carnes Marrone, a melhor casa de carnes da Grande Florianópolis. Top Cell, acessórios para celular e presentes personalizados. Casa do Parabrisas, vídeos para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas 3240-1600. Nessa você pode confiar. Cantinas Abote, quantidade com qualidade. Frango e fritas, crocante sem igual. Restaurantes do Cobra Sol e Santa Mônica. E o a melhor instituição de ensino à distância. Fechou, galera. Boa noite para todo mundo. Uma ótima sexta-feira aí para todos. Um ótimo final de semana. E quem for fazer aquele churrasquinho, passa lá na casa de Carlos Marrone. não perde tempo. Melhor preço e melhor carne, beleza? Então, boa noite aí para todo mundo até a próxima aí, próxima jornada que sabe, segunda ou quinta, mas a gente vai avisando aí vocês, beleza? então, tamo junto galera, boa noite, valeu o Isto é a Havaí de hoje é um oferecimento de ótica maria, com o melhor preço todos os dias acaute visual, transformando sua ideia em vídeo casa de carnes marrone a melhor casa de carnes da grande Florianópolis unidades em barreiros e areias top Cell. Acessórios para celular, presentes colecionáveis e canecas personalizadas. Casa dos Parabrisas Vidros para automóveis, caminhões e ônibus com mão de obra especializada. Televendas: 3240-1600. Nessa você pode confiar. Frango e Fritas Crocante sem igual. Restaurantes no Cobra Sol e Santa Mônica. Cantinas Abote: Quantidade com qualidade. Uninter A melhor instituição de ensino à distância.